faço minha. Ultimamente, não tive mais tempo. E aí, meu povo? Já está ao vivo? Já estamos ao vivo, Dona Val. Vê lá o que você vai falar. Já estamos aqui no esquema. Meus amigos, estou aqui novamente para mais um vídeo. Uma live. Né, Val? Boa noite, meus amores! Tá aparecendo aí? Tá aparecendo, Val. Tá aparecendo, olha lá. Tudo no esqueminha.
Oi, estamos aqui juntinhos para começar mais uma, deixa eu ver se vai achar assim. Uma aula maravilhosa com o José Arantes. E eu ali no comando, respondendo. Mas eu vou deixar um beijo aqui para vocês. Aqui está o chat. Ó, aqui é a cena 1, aqui é a cena que eu tô pintando. Aqui, ó, a segunda câmera é onde vai mostrar eu pintando. E a última lá é o paraíso dos sonhos. Opa! Vamos que vamos! Vamos lá, gente. Nós pegamos a encomenda e nós vamos fazer essa encomenda aqui. Ao Zé vivo. Vai pintar a Suzy. Ao vivo e a cores. A Suzy linda e maravilhosa. Será que a dona do cachorrinho pode... Deixa eu falar o nome dela, como é que é? Claro. Oxe, quem não vai você dizer? Você sabe o nome dela? Da Suzy? Não, do cachorro, da dona. Então, gente, ela pediu para nós fazer um cachorrinho, queria que fizesse na live. Ai, nós que vamos que fazer. Estimação. Deixa eu fechar aqui para abafar o som. É, coisinha. Mas é do... E hoje vai ter caixinha do mistério, que eu coloquei um negócio dentro, o cavalo nem viu. Jura? Jura. Nossa. Olha aqui, ó. Já aconteceu e o povo adivinhou. Isso daí tá complicado mesmo. Olha, gente, vai ter uma caixinha do mistério. Oi, Eval, pra tomar verde, segunda câmerazinha. Segunda, não. Lá embaixo, lá, no comecinho, na segunda câmera, cena 3. Lá no primeiro. No... Cena 3. Isso. Aí, caixinha do mistério tá aqui pra nós. E aí, pode voltar lá, porque senão estamos vamos sair correndo. Aí. Tem um negócio aqui dentro que eu duvido. Eu tô duvidando, mas não tô duvidando muito mais não. E aí, hoje tem historinha. Duas. Peraí, deixa eu ver o pessoal primeiro. É mesmo, vai lá, lê os comentários. A Maria Helena, boa noite. Val Zé, pessoal da... Boa noite. Thelma Maria, oi Thelma. Os gatos brigando. Os gatos estão brigando. Sil, boa noite Sil, um beijo. Marisa Ávila, boa noite meus queridos, boa noite. Shirley, minha querida, um cheiro pra você. Saudades demais, minha querida. Um beijo pra Paola também. Eliane Henrique, eu já estou aqui também, Val. Boa noite para vocês dois. Boa noite, Eliane. Obrigado por estarem aqui. Boa noite. Moro em Portugal. A diferença de horário é de 4 horas. Então, só vejo a live no dia seguinte. Mesmo assim, é muito bom. Gosto muito. Obrigada, Miriam. Amanhã você assiste tudinho. Jamir Alves de Jesus, boa noite. Mais uma vez estarei vendo daqui de Belo Horizonte. Aqui do lado. É maravilhoso ver este amorzinho de bichinho. A gente vê no olhinho dela que ela é muito amorosa. É, Janete, boa noite, Janete. Elton Silveira, boa noite. Magda Lúcia, boa noite. Tem um problema, travou. Travou? Eunice Lima, boa noite. Janete, olá, buenas tardes, senhor Zé Arante e senhora Vale. Com muita alegria de estar aqui com vocês, bênçãos. Bênçãos para você também, é muita alegria nossa também, você está aqui conosco.
que o Zé tá fazendo? Travou a imagem. Qual? A tua? Aí eu fui mexer lá. E agora? Agora não sei. Agora não sei. Não, tá tudo certo. Não tá, não. Boa noite a todos, ao casal 20, a Alda Lemos que está falando. Antônio José, boa noite a todos, excelente final de semana aqui novamente para apreciar mais uma aula do Mestre Zé Arantes. Que bom, meu amigo! Sara Carvalho, boa noite, boa noite. A Sheila está dando boa noite para os amigos aqui do chat também. Alda, muito lindas músicas. Parece que uma câmera já deu zica. Está trazendo a paz do coração. Muito obrigado. Não está, Zé? Está sim. Oh, não está aparecendo a imagem embaixo. Gravou. Mas deixa eu colocar de novo. Quer que eu saia aqui? Sai. Espera aí que deu uma ziquinha aqui. O Zé vai dar uma zicada para arrumar. Mas não tem problema, gente. É uma ziquinha de nada. Nós colocamos na outra câmera aqui. Vai lá. Travou? Vai lá falar com eles. É aqui que você está falando que travou esta câmera? Travou a câmera. Eu bati, eu puxei sem querer o fio aí, saiu. Olha que bonitinha a carinha da Suzy, gente. Vamos ver o que que houve. A principal travou, que é onde vai pintar, né? Pois é. Acho que você vai ter que abrir outra live. Não. Não? O Zé tem história hoje pra contar. Não sei o que que ele vai contar, porque toda hora ele fala. Hoje tem história interessante. Vai lá embaixo pra ver se tá saindo. Não. Tá, né? É, gente, deu uma zica aqui. Mas não tem problema, né? Faz, né? Mas... Fecha e faz outra, né? Só tá dando uma arrumadinha aqui que uma câmera... Enguiçou. Vou logo falar assim, enguiçou. Não é carro velho que enguiça. Agora é a câmera do Zé que enguiçou. Agora deu. Agora deu. Voltou. Eu acho que hoje... Acho que hoje o Zé vai usar bastante aquele pincel. Que é bom... Porque era ruim. Deu certo, Zé? Tá. Então vamos. Bora começar. Tá lá, gente. Tô ajeitando aqui. Tá aqui, novo. Ó. Deu certo. Tá, mas eu tenho que pôr o quadrinho lá. Ah, tá. Outra captura de câmera. A captura que aparece o Zé. Agora apareceu, foi eu todinha. É que nós estamos inovando, gente. E todas as inovações, né, Val? Muito atrapalho. Não temos orientadores. Quando você precisa colocar... Vamos tá. Aqui. Agora deu. Ó, agora é a cena 3 e a cena 4. É isso aí, gente. Nós... Pisa na bola, nós erra, nós tropeça, nós faz tudo, mas tudo isso é a luta constante para proporcionar a vocês o maior, o melhor, o melhor espetáculo. Parece que eu estou pensando. Agora é o seguinte, Val, a cena 2 não põe mais, é só a 4 e a 3. Eu... Não vou mexer, não. Tá, ah, não precisa mexer mesmo. Então, vamos pintar, gente. Vamos pintar a cachorrinha.
Vê lá se tá tudo certinho, o som continua saindo normal. E eu vou começar utilizando aqui as cores. Então, o que eu fui fazer aquela hora é uma coisa que eu não vou fazer não agora, senão não vai dar certo. Eu vou começar utilizando cores. Vai lá no celular para ver se tá saindo tudo certinho, ó. Vê se não deu problema aí. Amarelo indiano, a cor que tiver na minha frente aqui eu vou usar hoje, gente. Vou pegar aqui. Vamos ver as cores que nós temos aqui. Nós estamos vendo aqui ocre, amarelo, branco. Então nós vamos pegar essas cores. Hoje nós não vamos trabalhar só com as cinco cores, porque não tem aqui as cinco cores. Não estou achando. Então... tá certinho, né? Tá. É uma exiquinha, mas nós contorna. A vantagem de fazer live com esses programas é para seguinte, de brigar. É que a gente tem a possibilidade de corrigir ali na hora. E se estiver fazendo uma live diretamente no YouTube, se der um problema, sai fora mesmo. Não tem mais, tem que abrir outra. Então eu estou colocando aqui um ocre. Deixa eu ver como é que é esse ocre. Terra de cena natural. Um amarelo, que é o amarelo... alaranjado, claro. O preto. E agora o branco. Vamos achar o branco. Esse probleminha deu porque eu fui tentar ajeitar o negócio depois que estava certo. Já sabe aquele fogo no rabo? Não precisava mexer. Aqui a tinta branca. O branco que eu ganhei da minha aluna. E lembrando vocês que hoje tem tontícia, tem tudo. Tem bate-papo, tem risada, tem de tudo. Porque nós estamos ao vivo. E ao vivo é assim mesmo. Quem não gostar de bate-papo... Fala com a Maria Helena que o cor delas é aranha. Está pintando uma cachorrinha muito linda no YouTube. Está aí o link. Então, quem não gostar de bate-papo, conversa fiada, risada, tontícia, então não vai gostar da nossa live, porque é assim. Só que também não é só isso, gente. Aqui tem historinha, aqui tem tontícia, mas também tem aula. Aqui nós ensinamos aquilo que a gente sabe, né? Boa noite para o Alexandre Soldan, boa noite para Ana Paula Zenete, Alda Lemos, Milena Oliveira, para Duvalina, para Marinha Machado. Beijo para vocês, meus amores, que vocês já estão aí. Para Eliane Henrique, para Márcia Helena, para Joalice Oliveira, para Janete... Daisy Costa, beijos, Fátima Maria, beijo meus amores, agora eu vou continuar falando com vocês a partir daqui, respondendo quem tiver pergunta. Essa cachorrinha que o Zé tá pintando é da Dayana Zanetti, é o bichinho de estimação dela, cachorrinha que ela ama demais. E nós estamos pintando para ela. Vamos assistir a pintura da Suzy. O nome da cachorrinha é Suzy. Quem tiver um cãozinho lindo e quiser para o Zé pintar, só mandar um WhatsApp para mim. Então, posso mandar ver, Val? Posso partir para pintar? Bora, que tô doida para ver a Suzy pintada. Imagine a mãe da Suzy. Então, gente, eu vou fazer aqui um fundo... primeiro. E esse fundo aqui não dá para saber, ó, o fundo, porque tem o amarelo, tem o laranja, mas nós não vamos fazer esse fundo laranja não, né, Val? Uhum. Acho que vamos fazer um fundo meio mais para ocre, assim, né, mais para... qual cor que seria bom fundo para cachorrinha?
A da Suzy é um rosa assim clarinho, meio puxando pro coral. Mas vamos fazer um rosa meio escuro, meio queimadinho assim, isso. Porque ela é branquinha. Queima ela tem um branquinho. Rosa. Sabe então. Aquele tipo de rosa antigo? É assim. É rosa antigo, gente. Então vamos pintar a cor de rosa aqui e esperar uns 10 anos. Né, <mano? risos> esperar uns 10 anos. Aí eu volto aqui na live para fazer. Então. Boa noite, Tereza Banchi, Maria José Gomes. Começando então, gente. Começa aí, Zé. Vou ficar quietinha só um pouquinho. Não, olha, gente, nós... Tá parecendo a careca. Eu gosto... Não tem problema. Eu gosto de... eu gosto de... Então, é isso que eu fui arrumar. Aquela hora cortou a coisa ali. Agora fiquei com medo de mexer de novo. Tem problema não. A careca é linda. Então, hoje nós estamos de som diferente. Hoje eu tenho certeza que tá um som melhor. Muito mais bonito, mais explícito. Acho, né, Val? Uhum. Dá uma conferida no celular pra ver se tá mesmo. Já conferi, Zé. Tá belezinho. Tá vendo? Uhum. Então, é isso aí. Cada vez inovando mais. E cada vez errando mais também. Então, vamos lá. Vamos começar. Como a cachorrinha, ela é cachorra, né? É. Como ela é fêmea, então nós vamos trabalhar com cores, assim, de fêmea. Então, nós vamos... Mas pra não ficar também aquele vermelhão. Aquele... Não, amor. Calma lá. Tô explicando ainda. Como nós não vamos fazer ainda como nós não podemos deixar uma cor escura, exatamente o que eu ia falar, uma cor escura, onda. É o pessoal do chat. É. Então nós vamos clarear, mas também nós não vamos deixar uma cor de rosinha muito, nininhozinho, né? Vamos dar um reladinho no preto para fazer esse cor de rosa ficar um pouquinho mais queimadinho, um pouco assim. Ó. Então, a luz... Aqui a luz está ao contrário do que nós estamos acostumados, né? Vamos fazer a luz aqui hoje, ó. Porque aqui na segura aqui está desse jeito. Então nós vamos fazer aqui uma cópia, né? Então eu já vou começar por aqui, então. Ó, um rosinha queimadinho. Olha, Val, como que a filmadora, ela dá as cores mais reais, né? Uhum. Então, gente, hoje não é webcam, nós estamos usando uma filmadora e nós estamos diferente hoje. Se der errado aí é porque nós estávamos diferente. Se alguma coisa der zica aí que nem já deu é porque nós estamos diferente hoje, nós estamos com equipamento diferente. Nós já tínhamos aqui, mas tinha medo de usar hoje, né? Arrisquemos, vamos ver se vai dar certo. Para quem chegou agora, não se esqueçam de deixar um gostei aí. Eu um quero joinha, porque sem joinha eu pinto mal. Eu gosto de joinha. Quanto mais joinha, mais bem pinto, né, Val? É, tem um pouquinho de amarelo ali no bolo. É. Tá bom, Val. Pode deixar que eu vou fazer. Pode deixar que eu vou fazer do jeito certinho. Então, gente, ó. Vamos lá. Vamos fazer uns lances aqui. Eu vou colocar um pouco desse vermelho. Não é o rosa. Não é o amarelo. Vamos deixar uma tonalidade assim, meia não reganhada, porque se a gente fizer muito berrante o fundo, a gente vai minimizar a atenção que seria voltada para a cachorrinha. Como nós não queremos isso, então nós vamos fazer o fundo bonito, mas de uma forma que ele simplesmente enriqueça a cachorrinha, mas não roube a atenção. Então é isso aí, gente. Vamos lá, sapecando a coisa. Obrigada, aqui. Obrigada, Eliane. Eliane disse, ó, o som tá ótimo, a imagem ok, vocês estão lindíssimos também. Nós estamos lindíssimos. Oh, meu amor, obrigado pelo carinho. Esses povos, viu? É isso aí, gente. Eu não posicionei bem a câmera aqui. E eu fui arrumar ali e estragou aquela hora. Agora tô com medo de arrumar, então tô pintando com o pescoço meio abaixado. Que... pescoço. É, agora, mas vai assim mesmo agora, não sei o quê. Porque depois que o negócio tá conectado, funcionando, não tem que mexer. Mas o Zé aqui, né, inventou de mexer. E aí deu que deu. Enquanto eu vou fazendo o fundo aqui, então, né, vamos pra historinha, Val? Será que o povo quer historinha hoje? Acho que não, né? Querem historinha hoje?
Eles querem, se quiser a historinha, nós já temos. Se não quiser, né, vai só para pintança mesmo. Conta uma história bonitinha que a Maria Helena vai assistir. Maria Helena tá assistindo, Val? Uma cachorrinha muito bonitinha. Então, a gente vai colocando aqui um escuro aqui embaixo, porque aqui embaixo tem que ter um pouco mais de sombra para evidenciar os pelinhos da cachorrinha. É mesmo. Que ela é uma cachorrinha muito bonitinha. A Duvalina disse que quer as tontices do Zé. Fátima Maria disse que queremos. Boa noite, Leda. Tá, eu vou contar uma história, duas histórias hoje. Hoje tem duas histórias para contar. Uma delas aconteceu lá por volta de... das 2 horas atrás. Nossa, o que será que ele vai contar 2 horas atrás? Uma dela aconteceu por volta das 2 horas atrás, mais ou menos. Lá, era uma vez, lá por volta das 2 horas atrás. Vixe Maria, o que será isso que ele vai dizer? Então, gente, eu vou contar. Pode, Val. Você está envolvido. Pode. Aquela família da arte pode contar. Então, gente, não. É assim. Eu tô com vergonha. Esse tempo atrás, gente, eles fizeram aqui, como é que fala? Akisuba? Akisuba. Esse tempo atrás eles fizeram Akisuba aqui, ficou gostoso, mais gostoso. Mais gostoso, tão gostoso, que nós quase partimos uma pança de tanto comer aquela Akisuba. Ai, meu Deus. Aí, hoje, dá pra fazer de novo, né? Vamos, quero que suba. Eu quero que suba. Já cedo, como eu já sabia cedo que ia ter que suba, então nem combinado. Fiquei com a barriga roncando. Eu quero comer que suba até não querer mais. Deixa eu limpar aqui os pincéis aqui pra me fazer um. Fazer o. Comeu, comeu. Aí, gente. Fiquei pintando aqui aquele cheiro que vinha de lá de baixo. Falei, nossa, é hoje. Aquele cheiro que tava. A minha filha e a Val, né? Nós duas. Arrasando. Fazendo. E eu duro que vieram pra mim. Cê, tá cinquentão pra né, comprar. Eu, como tava louco pra comprar, né? Já sabia que ia ser gostoso, peguei e dei 50 reais. Torrar tudo lá para comprar o Akisuba, para comprar os equipamentos. Aí fizeram o Akisuba lá, aquele cheiro que tava. E não saía nunca aquele negócio. E eu morrendo de fome. Que, e aquele negócio, nada de sair, vai, que vai. Até que gritaram lá, tá pronto! A hora que gritaram, tá, eu já tava lá. Cheguei lá, tava cheio de gente comendo. Mas cheio de gente comendo. Contar. Tudo sério, assim. Eu falei, ué, cadê a alegria nessa casa, gente? Tudo sério, assim. Meu pai tá até com lágrimas nos olhos. Sabe? Meu pai tá até com lágrimas nos olhos. Eu falei, ué, o que isso aconteceu aqui, velho? Em vez de estar tudo feliz comendo aqui sobre. Fui lá, enchi o prato dessa altura, assim. Falei, é hoje. Aí, a hora que eu tirei o primeiro bocado, aí que eu percebi, porque tava tudo muito sério. Ó, se tirasse todo o sal que tinha naquela Akisuba, reduzia 70% o volume da Akisuba. Tava uma salmoura mais horrível. E o pior é que eu ri, que me acabava. Hã? Ficou engraçado é que eu só ri demais. Todo mundo ali fingindo que tava tudo certo. Mas daí eu não aguentei, eu falei, pera lá. Meu investimento não foi bom dessa vez, não. Muito salgado. Comecei a falar, daí todo mundo começou a falar também. Até a minha filha, que foi o que mais... Quem que foi a responsável maior por esse amor todo? Você ou a minha filha?
Mas fizeram uma amor tão grande, joguei fora. Então, foi 50, mais perdido minha vida. Ai, mas tava tão gostoso. Ó, eu vou descendo aqui pra baixo, eu vou envolvendo aqui, ó, com esse pincel aqui, que é o pincel vassoura de bruxa. Quem que deu o nome de vassoura de bruxa? Eu adotei o nome. Quem que deu essa ideia, Val? O quê? Pincel vassoura de bruxa? Eu não sei, foi alguém. Porque os meus pincéis não tem nome, e alguém sugeriu o nome da vassoura de bruxa. A vassourinha de bruxa. E eu falei que ia ser, então. Agora eu não sei quem que falou. Então, gente, essa foi a primeira história. Daí ficou aquela risadeira, aquela converseira. Aquela falatória. Eu adoro que o namorado da minha filha tava ali, né? Aí... A Valdilene, a Carlene falou pra ele assim: você já jantou? Ele: eu já. A Valdilene, sorte dele. Não sei por que tinha tanto sal, quer dizer? Ficou muito pesado no sal e naquele. Pimenta, então? Pimenta deu. Eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu. Tá desfocando. Não sei por que fizeram aquele jeito. A gengibre. Nossa, de gengibre tinha demais. Não, o duro é que eles fazem gostoso, mas hoje pisaram na bola. Feio mesmo. Ó, tá tão bom a imagem que as mensagens do lado nem atrapalham. Que bom! Hoje nós estamos usando uma filmadora para fazer as imagens. Não é um webcam. Inclusive, gente, quer ver, ó? Vocês vão poder ter zoom, ó. Muito bom. Vai ter, ó, aqui cada vez mais sofisticado o negócio, hein? Vocês vão ter zoom, vocês vão ter... Bom, voltando aqui pra pintança, né? Eu já tô fazendo fundo, ó, enchendo aqui cor vermelha, tô dando uma... mescladas, eu vou colocar assim para não ficar tudo muito cor-de-rosa. Eu vou. A internet ficou boa agora de noite? Pois é, nossa internet tava tão ruim, mas tão ruim ontem, hoje, que eu tava com medo de não conseguir fazer live hoje. Mas aí de repente, né, vão? Ficou bom, né? Tô compartilhando aqui agora. Tá aqui o fundo da cachorrinha. Depois que a gente fizer a cachorrinha, a gente vai ver se precisa modificar alguma coisa no fundo. Porque às vezes depois que começa a fazer a cachorrinha, a gente sente que é bom fazer tal coisa, né? Fazer uma determinada coisa ali no fundo, variar o tom, mudar um pouquinho e tal. Então vamos lá. Como nós temos aqui uma imagem da cachorrinha, então nós vamos seguir essa imagem. Então, gente, embora seja branco essa parte aqui, nós não podemos fazer branco ainda. Porque se a gente fizer branco, aí nós já estamos fazendo a luz máxima, né? Então depois não tem como dar aquela iluminada. Então nós vamos pegar o branco. Cadê o... Depois eu conto a outra historinha, gente. A outra historinha também é recente. A outra historinha a Val não lembra mais. Mas na hora que eu começar a contar, ela vai lembrar e vai dar risada. Ué? Tá, não vou ficar perdendo tempo curando. Então eu vou fazer aqui, ó. Vamos misturar. Como ela tem tonalidade meia ocre, meia bege, ocre, siena natural, então nós vamos misturar... O terra de cena natural e fazer um branco meio cor de palha. Misturar um pouquinho de preto para não ficar tão muito amarelo também. Então nós vamos fazer uma cor clara. Ó, uma cor clara. Mas nem tão clara assim. Legal que quem tem cachorrinho lindinho assim vai pintar.
É, quem quiser pintar seus cachorros, pintamos aqui na live. Ó, fizemos aqui uma cor que não é. Eu misturei branco, siena natural e um pouquinho de preto. Para fazer uma cor clara, mas nem tão clara. E essa cor clara, nós vamos colocar nessas partes claras. Depois, no pro último, nós vem com branco, fazendo os últimos detalhes. Então, como a gente está fazendo um fundo ainda, a gente pode usar esse pincel assim, mais áspero, mais duro. Vamos ver se a tela colaborar, porque a tela aqui é boa demais, então às vezes a gente já consegue fazer com pincel macio mesmo. Porque a tela, gente, é muito importante. Quando a tela ela é boa, a gente já começa a fazer acabamento já logo de cara. Aqui mesmo parece que está assim, ó, a tela está ajudando. Então, ó, vamos fazer aqui uns detalhes. Oi, Ana Pacheco. Vai ficar linda, Suzy. Ela é a dona do cachorrinho? A gente quer tão bem esses bichinhos, porque eles gostam de dar carinho pra gente. E eles têm uma admiração pela gente. Depende tanto. É, a gente gosta de gato, de cachorro, tudo que tem bicho. Oi, Kátia, um beijo, querida. Seja bem-vinda. Eu não tava achando a live, eu mandei o link. É? Será que não abriu duas lives, não, Val? Não. Maria da Penha. Oi, Val e Zé Arantes. Cochilei, cheguei atrasada, mas cheguei. Um beijo pra vocês. Ainda não vai dar tempo, não vai ser preciso o bilhetinho dos pais. Zé, estou meio passando mal, acabei dormindo. Oh, mas agora vai melhorar. Vai ficar bom, porque agora nós vamos fazer um chá, bem gostoso. 12, toma, assistindo a live. Ah, nós vamos fazer um conteúdo que vai ser uma terapia. Falar nisso, acho que os fabricantes de televisão tinham que patrocinar a gente, porque muita gente já comprou televisão para ficar assistindo as lives. Pois é, gente, falar em televisão, deixa eu contar outra história. Nós compramos uma televisão aqui. Acho que eu contei já, né, Val, aqui como é que foi que compramos, né? Uhum. Na televisão foi meio sem querer. Aí a televisão chegou. Eu não sei por que a turma faz isso, viu? Pra nós conseguir ativar a televisão, foi quase preciso chamar o técnico da NASA. De tão complicado que foi pra fazer a televisão funcionar, gente. Vai ver uma coisa dessa? Aquela coisa de louco. Inclusive, o Globoplay, a Valdilene não conseguiu ativar. Não conseguiu. Será, parece que hoje eu consegui, Zé. Conseguiu? Uhum. A Ana Pacheco é filha da dona da cachorrinha. É? É. Ela tá assistindo. Ó, uma família tá assistindo. Então, ó. A família toda tá vendo surgir nessa tela aqui a... Como é que é o nome da cachorrinha? Suzy. A Suzy. Então, a gente vai começar fazendo aqui os fundos, né? Depois a gente volta... fazendo os detalhes. Por enquanto é um fundo, gente. Por isso que dá até pra contar a historinha. Eu falei que ia contar mais a historinha. É, sabe quanto onde o Zé tá aí? Durou eu que eu fiz a janta salgada, né? Pra quem chegou por último, o Zé já contou que eu fiz uma yakisoba muito ardida e salgada. Não. Aquilo lá dá a impressão que eles encheram a panela de sal. Encheram a panela de sal e começaram a colocar umas coisinhas lá dentro. Gente, nós estamos aqui na fase de fazer fundo. Então, a gente já vai começar a colocar as cores, mas sem acabamento, ó. É o GLTV23 Vegas. Boa noite, Zé, Val e a todos os que estão presentes na live. Uma bela cor de fundo, certamente ficará muito linda esta tela. Obrigada, Cleusa Lima Duarte. E aqui tentando. Em casa também, Zé, quase tivemos que devolver a TV. Ó, Silvelo Advocácio. A Suzy é minha cunhadinha, Felipe Silvelo. Que bom! Nossa, já tá surgindo ali os pelinhos mais escuros da Suzy. Então, sei que a nossa TV deu o que fazer. Ficamos 2 dias aqui lutando com a televisão para poder assistir televisão.
Isso porque nós ficamos com raiva, porque nós tínhamos comprado uma outra televisão há pouco tempo atrás, que foi só ligar e pronto, né, Val? Uhum, nós colocamos na tomada, ligamos e beleza, tudinho ali, não teve problema nenhum, e essa uma, nada. Ela tá vindo mais complicado do que os iPhone. Ah, toma banho, eu falei, poxa vida, só falta agora, né, não conseguir assistir televisão. Aí, conseguimos ali, né, Val? Tanta luta. Olha. O Antônio José disse que está no aguardo dos causos. Será que ele já viu o primeiro? Será que ele já viu o primeiro caso? Já foi o primeiro caso, Antônio José. Não sei se ele ouviu. Josefa Severino Silva. Então, gente, eu estou sentindo assim uma fadiga. Acho que é pressão alta por causa da sopa. Por causa da que soba. E o duro que não é brincadeira, é verdade mesmo. Ó, aquilo lá fez mal pra mim. Mas tá lá, vamos lá. Vamos contar então outra historinha enquanto eu faço o fundo aqui. Já que o Antônio José tá aí, ele gosta dessa historinha. A segunda historinha é o seguinte. É recente também. Isso faz uns 6 meses, por aí. Um beijo pro Luiz Felipe. E pra Vanil de Leite também. Tá. Então, gente, eu estava assistindo no YouTube, de repente eu vi lá no YouTube um vídeo de uma pessoa com detector de metal. Com detector de metal detectando tudo. E procurava, achava moeda de ouro, achava não sei o que, achava isso, achava aquilo. E antes de terminar o vídeo, eu já estava lá no Mercado Livre. Tá, vou comprar um treco desse também. Já tá no Mercado Livre, já fuçando, curando. Comprei um detector de metal. Daquele um que vem lá da China. Só que tava demorando muito pra vir o detector de metal. E eu cada vez assistindo mais vídeo, cada vez mais ansioso. Falei, não, eu quero um logo. Comprei outro. Não foi assim, não? Foi, no Mercado Livre. Compramos outro daí, mais caro ainda, pra vir logo. Não, eu quero que venha logo. Quero logo chegar o outro, daí depois o outro nem vê que não é fire. Eu quero logo. Porque quando a gente compra um negócio da China, demora 40 dias, né? Uhum. Aí, tá, compramos. Aí, mesmo chegando ali uns 3 dias, foi os 3 dias mais longos da minha vida. Até chegar aquele detector de metal. Chegou. Nossa, já montei o bicho e saí pro quintal ali caçando altos pregos, né? Detectando altos pregos, parafusos. Nossa, mas estava numa empolgação que só. E o negócio buzinava aqui, eu detectava ali e tal. E falei, vixe, agora sim. Cavocava lá o quintal, achava prego. Deixei o quintal que é pura cratera. Tem que cavocar que tá prego. Achando que ia ouro. É. Aí. Repentinamente o negócio deu uma buzinada tão forte. Mas tão forte, não, aqui agora é ouro. Porque eu configurei ele para buzinar só se fosse ouro. É, o alarmezinho. É, porque a gente configura, né? Se quiser achar só ouro. Só que não tinha muita graça, porque daí nunca buzinava, né? Aí eu deixei lá mais ou menos, para achar ouro e prata. Aí saí no quintal de novo ali, eu ia para fora, mas eu tô treinando no quintal, né? De repente o negócio buzinou, véio. Buzinou mesmo, bastante mesmo, forte. Falei, nossa, aqui tem ouro. Eu acho que eu vou achar ouro aqui no quintal mesmo. E fiquei ali, passava de novo, buzinava. Passava pra lá, buzinava. Passava pra cá, buzinava. E buzinava alto. Falei, nossa, aqui tem coisa. E eu já peguei uma picareta e tank. Já tinha cavocado uns meio metro e o negócio buzinando ainda. Falei, nossa, tá fundo, mas tem ouro. Porque e juntando gente. Cada vez mais forte. E nessas alturas do campeonato, ali no Mornas Moramos, aqui no centro, né? E a portal tava aberto, já chegou o sorveteiro que mora do lado, trabalha do lado, e já ficou assim, tão empolgado. Nossa, o que será que tem aí? E daqui a pouco chegou meu irmão, daqui a pouco chegou o Samuel. Chegou o Samuel, será que o Samuel não tá assistindo aí? Ele também chegou. Ah, ele não. Chegou lá também na rodinha, formou aquela rodinha de uns 10. Todo mundo da cabecinha baixa. É, chegou mais o pessoal de Curitiba também, teus primos.
É mesmo, chegou meus parentes de Curitiba, chegaram tudo, bem naquele momento. Tinha acho que uns 15 ou 20 pessoas ali rodeando eu, assim, tudo na expectativa, o que que tem aí? E o negócio, pipi cada vez mais alto, e eu ali empolgado. Falei, eu vou arrancar uma pedra de ouro aqui, vou fazer invejinha para todos os povos que estão aqui assistindo aqui. E eu tô empolgado, que eu vou cansado, com a língua de fora lá. Mas só tava... bem mas tava animado. E todo mundo agachadão em volta ali. De repente, gente, até um cano de água. Esperrou água na cara de todo mundo. Quebrou o cano, né? Lavou e começou a espirrar água lá naquela fundura. E aquela agueira pro quintal começou a escorrer, formou um rio aqui. E aí eu saí correndo que nem louco, fui lá no negócio, comprei uns equipamentos lá de cano, lá e eu mesmo, cavoquei mais ainda e fiz, e começou a chegar gente, fez um vucu-vucu danado. Val, parece que fotografaram isso, né? Quem que fotografou? Tuas filhas. Minhas filhas chegaram naquele momento, tiraram foto, foi maior farra, só porque... E ouro que é bom nada, gente, eu fiquei até desanimei, não continuei cavocando mais não, uns... Até hoje não sei o que é aquilo que estava buzinando tanto. Então, gente, vamos lá. Eu acho que era a prega. Não, mas buzinou forte. Eu desconfiei que tem uma mina de ouro na frente. Quando eu cheguei de São Luís, aqui no ateliê tinha cada um prego, cada um parafuso. Adivinha que era que achava e trazia aqueles pregos grandes que prendia a linha do trem na madeira. O Zé catou um monte com esse detector do metal e trouxe para cá. Não. Nunca mais nós vamos precisar comprar prego na vida. Porque eu achei de quilos de prego e parafuso. E o detector de metal tá aqui. Uma hora eu vou pegar ele. Uma hora eu vou pegar ele e vou sair por aí e caçar ouro. E nesse dia nós vamos levar uma câmera para nós filmar. Quem não pegar, nós vamos mostrar pro povo, né, Val? Quando estiver lá, quando nós não estivermos ensinando pintar aqui as lives, assistam os detectores de metais. O pessoal fica procurando ouro. É muito gostoso assistir, gente. Então, eu vou, um dia eu vou sair por aí para detectar. Ô Zé, o que tá cheirando assim? É o querosene? Tá tão cheiroso. Cheiroso? É, tá cheiroso. Sei lá. Tá cheiroso. Ó, gente, a gente já tá colocando tinta na tela, ó. Não podemos apagar o risco, a gente tem que tomar cuidado, porque aqui é o fundo. Depois a gente vai voltar fazendo os acabamentos. Pessoal, eu vou fazer um cafezinho pro Zé. E quando eu voltar, eu quero mais likes. Vamos dar um positivinho pro Zé. É mesmo, Zé. Zé gosta. Entendi. A Fátima disse que é pra você procurar mais, que o pote de ouro tá lá. Eu fiquei chateado porque tinha... Então, José, já sabe o que, é que vai ter na caixinha do mistério, esse prego. Vou lá fazer cafézinho. O que, que é isso, Val? Que barulho foi esse? O banco que... O louco. Piou. Se você tivesse um bichinho aí... Então, gente, olha, comigo acontece cada coisa, gente. Com todo mundo acontece, mas é que o povo esquece, né? Eu não esqueço de nada. Tudo na minha vida está registrado. Então, depois eu lembro todos os detalhes. Mas o meu detector de metal está ali. Eu não tive muito tempo de sair, buscar, catar. Mas eu vou sair por aí... Um dia eu saí, fui no mato que tem aqui, que é um mato que não pode cortar, que é da prefeitura. Fui lá, dei umas voltinhas lá, começou a chover, mas antes de chover eu achei um rádio velho, achei um toca-fita velho, achei um marmitex amassada. Você sabe que a emoção é grande, gente, porque a gente vê o negócio detectando e você fica curioso, mas o que será que tem nisso aí? E a gente fica cavocando ali, naquela expectativa, que será que é isso? Que será que é isso? De repente, tchá, um marmitex velho. A gente fica frustrado, mas pelo menos valeu a emoção, né? Então, gente, olha, aqui é a base.
base. Nós fizemos um fundo. Pode ver que nós colocamos mais ou menos a tonalidade que está aqui. Não é a tonalidade exata. Porque a gente vai dar essas tonalidades agora, com os fiapinhos que a gente vai puxar, as cores. E esse branco, ele vai aparecer agora, porque sem um pouquinho de escuro no fundo, o branco não realça, não aparece. E aí o meu detector metal que chegou da China era melhor. Esse um que eu comprei aqui mesmo, que veio rapidinho, ele não é muito bom, não. Detectava, ficava meio louco. Tinha hora que ele detectava, tinha hora que não. Tinha hora que ele ficava meio confuso. Ele era mais moderno, cheio dos esquemas, tudo, digital, tudo. Mas parece que ele não confiava nele. Agora esse outro que veio lá da China, esse é bom, esse detecta mesmo. Se ele buzinar, pelo menos um prego vai achar. Se a gente configurar para detectar só ouro, ele só vai buzinar quando encontrar um ouro. Só que daí não tem muita emoção, né? Porque a gente quer, às vezes, achar uma peça antiga, a gente quer achar um metal, uma moeda antiga e tal. Então a gente deixa para detectar tudo. E aí fica aquela emoção, né? Buzina para lá, buzina para cá. Então, gente, ó, com o pincel ripiado. Vamos ver se sem o óleo de linhaça nós vamos conseguir, senão não vamos pôr óleo de linhaça. Ó, você puxa os pelinhos, ó, puxa, ó. Eu vou pôr um pouquinho de óleo de linhaça. E o óleo de linhaça, ele faz com que a tinta fique na tela. Se não pôr óleo de linhaça, a tinta estiver muito, muito grossa, a tinta passa por sobre a tela e volta no pincel. Agora, se tiver pelo menos, não pode também ser muito óleo de linhaça. Ele tem que estar assim, a tinta tem que estar lubrificada, mas não líquida. Aí a gente consegue deixar a tinta, olha só, deixar a tinta na tela, tá vendo? Ó. Ó, tá vendo? E agora, como a gente tá fazendo um cachorrinho que a gente não tá inventando, então a gente tem que olhar aqui. Que olhar para ficar parecido com o cachorrinho. Eu sei que o meu detector de metal deu um prejuizão danado, porque eu tive que arrumar o chão lá, e que ele espirrou água para tudo que é lado. Ó, gente. Só se consegue colocar a tinta desse jeito, quando a gente lubrifica a tinta. Esse pincel é um pincel leque, mas só que ele já está velho. Ele também é daquele pincel que de tão ruim que ficou bom. Só que não é só ele, nós precisamos também
Pode ver que ele tem umas mechas, umas coisas assim. Então nós precisamos fazer isso. Precisamos pegar um pincel. Deixa eu ver aqui. Qual? Enquanto não sai do cafezinho, lá nós vamos aqui na luta. Deixa eu pegar aqui. Pronto. Pronto, cafezinho. Uhum. O irmão chegou, ficou descendo lá um pouquinho. É? Tá precisando de um pedaço de arame. Eu não sabia onde tinha. Mas tem um rolo de arame lá. Aonde? Eu comprei um rolo de arame, ele levou lá pra cima. Tá lá com ele. Ó, gente. Espelhinho, ó. Mas é grande o arame que precisa? Carlos Caldas da Silva, boa noite, Zé, Val e todos que participam. Boa noite. Atrasado, mas presente. Que bom. É, vai mandar, vamos mandar um bilhetinho para os pais dele, que está atrasado. A filha da Billy ficou muito bonita. O que ela tá dizendo? A Gíria diz que ela tá rindo. Do que será? Menina. Olha, gente, eu tô aqui, vou dar um cafezinho para vocês, porque vocês merecem. E o dia que vocês vierem aqui, nós vamos dar café. Eu que vou fazer o café, né, Val? Uhum. É gostoso o café do Zé. Cuidado com o pacote da Chico. Passa algo, você tem. Ele pra matar o corvo. Quando eu comprei esse negócio, aí não tinha ainda o coronavírus. Não, foi no final do ano passado. E até agora eu ainda não saí, eu ainda não realizei meu sonho de sair por aí caçando ouro. Mas tá lá, daí um dos detectores de metal eu vendi, porque com dois, né? É. Val, como é que tá a imagem com a filmadora? Fica mais bonito, não fica? Tá muito bom, tá tão limpinho. Então, mas fica mais bonito, não fica? É mais fiel às cores, né? A Silvia diz que ela vai querer café puro, forte, sem açúcar. Ixi. Do jeito que quiser, né? Faz. Nossa, eu tomei Coca-Cola, agora tomei café. Dá? Não. Não. Toma aí, depois eu quero. Então, vamos lá, vamos pintar. O povo quer ver pintança. Eu vou, ó, antes de fazer acabamento aqui, eu vou já colocar os escuros aqui pra gente já ficar animado, né? A gente ficar animado e já ver acontecer alguma coisa. A gente já ver acontecer. Sabe, quando a gente coloca os escuros, o olho do bichinho, a gente já começa a ficar animado. Então, nossa, já tá ficando legal. E assim nós vamos fazendo, então. Eu vou colocar aqui um escurão primeiro. Ó, um escurão. Depois a gente vai mesclar. Esse escuro misturar com esse vermelho aqui, pra não ficar um totalmente escuro. Eu não entendi escuro. O comentário do pai Jai. O quê? O que ele falou? Pai Jai. Eu não entendi o comentário dele, dele ou dela, sei lá. Live de doente mesmo. Por que live de doente mesmo? Isso que eu queria saber. Live de doente? É.
Sei lá. Também não entendi, não. Todos nós que estamos aqui fazendo a live, que estamos nos assistindo, somos doentes de felicidade. Essa é a nossa doença. Pois é, gente. Eu não sei a que se refere, mas... Se não quer assistir, tchau. Não, não sei o que ele quis dizer, Val. De repente ele não quis dizer... Você está dizendo live de doente? Tá aqui, ó, a frase. Live de doente. Não é obrigado ninguém assistir. Aqui assiste quem gosta, quem quer ver o Zé pintar, quer ver a gente brincar. É pra isso. Tá cheio de... Ah, doente é quem não é, tem a incapacidade de assimilar as coisas, né? Por exemplo, a pessoa chega, vê aquilo que ele não gosta, ele já considera uma coisa fora dos padrões normais. E hoje em dia é assim, tudo aquilo que as pessoas acham, que muitas pessoas acham que está fora dos padrões normais, eles consideram coisa de doente. Nem tudo que está fora dos padrões normais é coisa de doente, gente. Tem coisa que está fora dos padrões normais, mas às vezes os padrões normais é que estão repudiante, né? Que estão... Não sei se é isso, né? Se não gosta, tchau! Não, talvez não seja isso, não. Tá cheio de live, eu vou falar. Tá cheio de live no YouTube, no Facebook. Ninguém está obrigando ninguém a assistir. Não, deixa quieto. Agora vem e faz um comentário desse. Não, às vezes ele não quis falar isso. Às vezes ah, muita claro coisa. Que foi, tá escrito aqui. Não. Olha, se a gente pintar, fazer os outros felizes, for doença, então eu quero morrer doente. Porque se a pessoa não conseguir... Se a pessoa não conseguir gostar de uma coisa que é boa... Talvez seja ele doente, né? Mas não sei se é isso. Eu não estou dizendo. Eu imagino que ele tenha falado alguma coisa que nós não entendemos. Porque aqui é assim mesmo. Se for coisa de doente, então nós vamos ficar, continuar doente, gente. Porque, ó, não vai mudar nada. Nós vamos falar bobagem, continuar falando bobagem mesmo. Porque nós somos meio bobo mesmo. Nós somos seres humanos. Nós gostamos de dar risada. Nós gostamos de fazer os outros dar risada. E é isso aí, gente. Olha aqui, vamos fazer nossas cachorrinhas. O nome da cachorrinha é Suzy, Sil. Olha, gente. Depois que a gente coloca as luzes, as sombras... Aí a gente já começa a idealizar melhor o contexto geral, né? Então nós vamos colocar mais ou menos já as coisas. Aqui nos seus devidos lugares. Mais ou menos, eu tô falando, gente. Pode ir lá e ver lá que tem um negativo já, então. Tem dois? Eu não sei se a pessoa que falou isso teve esse propósito mesmo. Mas se foi, fica evidente, né? Onde que tá a doença, né? Exata. Disse tudo. Você disse tudo. Talvez não tenha sido esse propósito. Talvez foi uma infelicidade, um comentário sem querer, uma coisa assim. Mas é isso aí mesmo. Se o propósito foi mesmo falar uma bobagem assim, então não preciso nem dizer, né? Doença onde está. Mas tudo bem, gente. Aqui, ó. Nós estamos fazendo uma live feliz.
conheci isso aqui, foi uma doença. Oh, que doença boa, hein, gente? Olha, gente, já estou colocando aqui as cores para dar aqui para dar assim uma sensação já da realidade, como vai ser, né? A Ana Pacheco disse que já denunciou ele pro YouTube. O olhinho da Suzy já tá começando a brilhar. Eu toda a vida fui doente com artes, desde que eu vi uma pintura pintar minha mãe, Goiânia. Celino é que ficou doido pelo quarto da minha casa, da minha mãe. Conheci ela e me apaixonei pela pintura. Luz Almeida, sou ainda doente por pintura. Também denunciei a Silvia. Margarida Augustina, todas as doenças fossem com a live de vocês, seria maravilhoso. Esquenta com esse. Comentários, não. Nada esquentando mesmo, não, gente. Eu considero até doente essas pessoas que são infelizes, que são um estorvo para o mundo. Esses não são doentes, esses são um câncer no mundo, né? Eu acho que essa aí não tem nem canal, é só para... É só para vir aqui tentar mesmo. É. Às vezes até tá dando risada lá, tipo, agora, não é gente que não... A gente que não merece uma consideração sequer. Gente que não acrescenta nada pro mundo, simplesmente atrapalha. Mas só que eu ainda considero a possibilidade de ser uma infelicidade, uma coisa sem querer. Né? Vai que a pessoa fez um comentário sem querer lá e tal. Falou uma bobagem, que a gente fala bobagem mesmo. A gente, até eu que falo bobagem às vezes. Então, não tô brabo, não. Aí, gente, nós já estamos aqui. Já tá a carinha da Suzy. A carinha da Suzy. E aqui eu tô utilizando o pincel normal mesmo, sem frescurite. E já ficou mesmo parecido, né? Já. Parece que vai ser fácil fazer essa cachorrinha. Acho que eu vou pagar e começar de novo, gente, pra ficar mais... Os pelinhos do narizinho. Os pelinhos do narizinho. Os pelinhos da bochechinha com o pincel. Que é bom porque ficou... Esse daí que é a vassourinha de bruxa. Não, a vassoura de bruxa é esse daqui. Tá, esse daqui é a vassoura de bruxa 2. Oh, meu Deus, mas tá muito linda, tia. Como é que foi mesmo que o cara falou? A live de doente? Da obra, trata-se de um comentário infeliz, dito sem o propósito de magoar alguém, principalmente este artista generoso como José. É, gente... Eu prefiro ficar pensando que é isso, gente, que foi uma coisa infeliz, uma bobagem que a pessoa falou ali sem querer, às vezes até, porque se foi mesmo, aí é uma atitude que evidencia nitidamente, quer dizer, que denuncia nitidamente aonde está a doença, né? Mas como a gente não quer se aprofundar nesse assunto, nós vamos continuar aqui de cachorrinho. A live de vocês é a melhor do YouTube. Comecei a pintar inspirado no Zé e estou realizando um velho sonho. Que maravilha. Mas, gente, a gente recebe cada depoimento lindo durante o dia. Hoje uma pessoa ligou de Londrina. A Judite, se estiver nos assistindo, um beijo, Judite.
Inclusive, né, vamos para Londrina amanhã de madrugada. É, né, nossa mãezinha agora, porque eu e o Zé estamos órfãos, não temos mãe, hoje nós conseguimos uma mãe maravilhosa. Ligou para a gente, falou coisas lindíssimas. Terezinha Rodrigues Cardoso, oi Zé, oi Val, boa noite, sou do Rio de Janeiro. Não perco nenhuma aula. Gosto muito do jeito simples de Zé passar seus conhecimentos. Só tenho que agradecer. Vê como é que tá aqui, ó. Tá lindo, né? Demais. Então, gente, ó, eu vou enfeiar um pouco porque tá ficando bonito demais. Tá, vem, tira o meu bonitura tem limite. Ah, tá. Você passa o mouse eu aqui. Eu sei, vai. Já sabe? Uhum. Tá vendo, gente? Duvalina, deixa o joinha do Zé, pessoal, é verdade. Dá um like aí pro Zé. Boa noite, artista. Cheguei atrasada, mas estou aqui. Cida Antunes. Seja bem-vinda, Cida. Como é que é o nome? Ah, é. A Suzy, Zé, não esquece. É um brilhozinho aqui. É umas coisinhas ali no narizinho. Eu vou pegar o pincel de penugem, de pena. Bom, se o comentário fosse assim, é live de louco mesmo. Aí até tinha um pouco de sentido. Agora de doente não, já não é tão doente não, né? Tão feliz da vida aqui. Eu hoje já dei tanta risada. A life é de louco mesmo, a aí eu tô ficando quieto. A Karine vê eu sorrindo, ela começa a sorrir também, não sabe nem por quê. Ó, gente, vamos fazer aqui uns detalhezinhos no nariz. Vamos fazer uns detalhezinhos no nariz. Ó, gente, esqueci que agora eu tenho recurso aqui, meus amigos. Eu tenho recursos. Esqueci que eu tô chique hoje. Boa! Né, Val? Uhum. Esqueci que eu tô chique hoje. Ó, aqui vocês podem ver de pertinho. Ó, agora com o pincelzinho de penugem, de pena, de asa, de anjinho, mirim. Nós vamos fazendo os acabamentozinho mais tchan. Então, enquanto eu estiver trabalhando no focinho do cachorro, vou deixar em zoom. Deu certinho o zoom aí, Val? Apareceu bonitinho? Tudo. Tá vendo, gente? Nós estamos inovando cada vez mais. E ainda nós não tivemos coragem de utilizar o recurso mais recente, né, Val? Que é o recurso do microfone de filtração. É. Fiquemos com medo de dar errado. Que nós não sabemos, nós ainda não estamos experientes nas coisas. Vai que dá uma zica aí. Aqui, gente, nós vamos fazer esse olho ficar parecendo que está molhadinho, gente. Vamos fazer o olho molhadinho. Então vamos fazer um pingo de branco aqui, ó. Um pingo só, é só para dar aquela impressão que molhou. Aqui também, um pingo, ó. Sabe, o olho molhado, ó, molhado. Tem um pinguinho. Aqui também, gente. Aqui não tá na luz, mas vamos fazer um pingo, brilho. E aqui no nariz também, gente. Vamos fazer ficar molhado o nariz, ó. Isso vai ficar molhado, só que tem que tomar cuidado. Ó, uns toquinhos. Sutilmente. E aí, a gente pega agora aqui uma tinta branca, misturada um pouquinho com tinta branca, misturado com um pouquinho aqui, para não ficar tão branco assim. Misturado também com um pingo de óleo, de linhaça. Ó, vamos fazer uma cor.
E essa cor. Nós vamos pegar aqui também um coisinho, porque nós estamos copiando o cachorrinho. Essa cor nós vamos trabalhar aqui. Agora a gente consegue fazer esses detalhes com esse pincel, que é o pincel mágico. Eu já expliquei várias vezes como é que faz para ter pincel mágico. Nossa, Antônio José, somos todos doentes porque queremos aprender com um mestre da pintura de todas essas tecnologias. Carlos Carlos da Silva, está ficando lindo. Esse casal sempre nos presenteando com essas lives nota mil. Obrigada, meu pessoal querido. Gabriel Freitas, está ficando incrível. Lindo trabalho, Zé. José Newton Artes está falando. Obrigado. Gabriel Freitas, vou ter que sair da live. Vá, depois você assiste. Obrigado por ter vindo aqui. Deixa joinha pro Zé, Gabriel. É mesmo, Zé. Oi, Luísa. Estão pintando cachorrinho hoje. Olha que fofinho. Ó, com o pincelzinho de penugem de pena de asa. A gente vem fazendo esses acabamentozinhos agora, ó. Alguns lugares a gente pode usar o pincel de pelo de bruxa, mas esse daqui, esses detalhes aqui não pode. Isso aqui tem que ser esse pincel aqui mesmo. Agora eu tô achando engraçado. Até agora eu tô achando engraçado. Comentário tolo. Acho que é uma criança. Isso é adolescente, adolescente. Eu amei esse. Não, mas é de lá sempre que vem essas tontinhas. Eu amei esse cachorrinho. Tá ficando igual ao meu. Quem eu. Quem não gosta, porque não tem sensibilidade. Alexandre Saltan. Vocês são muito abençoados para nós, pois adoro suas lições, suas lives e faço orações para você. Que bênção, muito obrigada. Então pede lá cura para nós, porque nós estamos tudo doentes. Estamos tudo doentes. É. Anderson Pimentel, se ser doente é ser assim, passe um pouquinho da sua doença para mim, por favor, quero ficar doente. Por fim, acabou virando piada, gente. Nazaré Borges está ficando lindinha, parabéns. Pois é, Nazaré, a Suzy. Suzy, muito linda. Aqui não tem muita explicação até, porque ó, o que está aqui, fazer lá. O que está aqui, fazer lá. E às vezes dá uma ajeitadinha no fundo, tal, uma organizadinha nas coisas para ficar um pouquinho mais... Às vezes vai ficar mais harmonioso, sim. Mas a lógica é repetir aquilo que está na figura fielmente. Essa é a lógica. Então não tem muito, não tem muita explicação. José Barão, eu acho que ele quer dizer que gosta de suas telas, Zé. O meu nome é José, todos me chamam de Zé. Parabéns você. A você, professor, Deus te abençoe sempre. Obrigado. Obrigado. Como é que é o nome dele? José Barão. Obrigado, José. Lorisa Afonso. Que bom que você está aí. Está muito lindo, diferente essa pintura. Boa noite. Pois é, olha, gente, assistem aí direitinho para vocês aprenderem a pintar os bichinhos de vocês. Quem não quiser pintar, manda que o Zé pinta. É. Marilza Zarate Rossi, esse narizinho.
gostoso, dá vontade de pegar, mas é verdade mesmo, ó, tá perfeitinho, parece que encaixou ali. Joalice, parabéns, muito linda, Suzy. Dá um pouquinho desta doença, Zé. Rita Marcon. Olá, boa noite, chegando atrasada, mas está linda essa live. Lindo o pet. Que bom, hein? O povo tá gostando. Bora deixar like pro Zé e pra Suzy. Deixa like pro Zé, pra curar o Zé. Curar o Zé, gente. O Zé tá doente. Deu síndrome da pintança. Como é que é? Fala, mano. Síndrome da pintação. Como é que fala? Como é que é? Que doença que deu mesmo? Da pintança? É. Síndrome da pintança. Tudo que é arte é gostoso, pintar, bordar, desenhar, fazer artesanato, costurar, dançar é gostoso, né, Zé? Você gosta de dançar, né, Zé? Ai, meu Deus do céu. Hoje ela tava com esse TikTok pra baixo, pra cima. Eu ia conversar com ela, TikTok pra lá, ia conversar com ela, TikTok pra cá, TikTok, TikTok, TikTok. Eu falei, meu Deus do céu. Ficou brava comigo, eu não sabia. Só dá TikTok nessa casa. E conversar com ela, que nada. Concentrada no TikTok. Dança. É dança, TikTok pra lá e TikTok pra cá. Eu falei, meu Deus do céu. Ficou, eu preciso brincar comigo. Pra ajudar ele. Eu preciso. Eu esperando uma brechinha pra me falar assim, vem aqui, Davana, fazer uma experiência aqui. E a brechinha nada. Tava quase chegando, passando o dia todo e nada da brechinha. O TikTok não deixava. Aí eu falei, larga a mão desse TikTok aqui. Vem aqui pra negociar. Leva. Olha, fiel à figura. Seja fiel à figura. O que vocês vão conseguir? Se aquilo que vocês veem na figura, vocês façam. Com lá. Toda a levezinha na mão. Dilui a tinta para fazer os pelinhos. Ó. Com a tinta grossa, não sai esses pelinhos, gente. Foi com óleo de linhaça, né, Zé? É, um pouquinho de óleo de linhaça tem que ter para a tinta ficar um pouquinho lubrificada. Porque se não tiver um pouquinho lubrificada, não dá esse acabamento. A tinta vai deslizar por cima e vai voltar no pincel. Obrigada, Duvalina. Então a gente dá uma leve diluída. Uma leve diluída. Na verdade, você não está repetindo o que está na foto. Deixa eu ver, está pulando rápido. O que tem na foto está fazendo muito melhor, está muito lindo. Paulo Nunes que está falando. Pois é, isso aí mesmo. A única coisa que a gente pode fazer, além de repetir a foto, se conseguir, é deixar mais bonito. A Sara disse que foi fazer um cafezinho. É, né? Fica gostoso botar água para ferver, aí põe na xícara um pouco de leite em pó, um pouquinho de Nescafé, aí bota água quente. Ai, que delícia que fica, gente. E aí nós vamos chegando... Você tomou todo o café, Val? Não, com você. Não, eu não bebi o resto. Tem ainda aí? A cara dela. Olha a cara de culpada. Eu vou.
Ela trouxe café e bebeu tudo. Olha. Olha a onda. E assim nós vamos chegando cada vez mais perto de comemorar a possibilidade da comemoração. É bom. Uhum. Então. Pondo os cílios. Esse é o pincel de pelinho de anjinho? Isso. Pincel de penugem, de penugem, de pena, de asa, de anjinho. Mirinha ainda, não é qualquer anjo, não. Você pensa que sim, hein? Qualquer anjo. Não é, não. Não é qualquer anjo. A Suzy é linda. Boa noite, gente maravilhosa. Agora vou criar coragem depois de assistir essa live e vou pintar o meu chip preto e branco. Cachorro, acho que é o cachorrinho. Obrigado por sua dedicação. Nada. Leite em pó, sim. Nescafé, não, sabia? Mas só de vez em quando. É, Maria José Madeira. Puxa, que perfeição, fiquei fã de vocês. Agora vamos afastar a imagem. Que eu se diminuiu um pouco o zoom, acho que vai ficar melhor. É isso, é isso que eu ia fazer, gente. Era só para ver os detalhezinhos que ele estava fazendo ali pertinho do nariz, Antônio José. É, só que a gente esquece que a gente está cheio das tecnologias, esquece de voltar lá o zoom, vocês têm que avisar aí mesmo. Boa noite, muito lindo, Paulo César está falando. Ateliê Eco, está lindo. Laureano Rodrigues. Vá, você está assistindo aí também, tem que avisar. Pronto, já abri o Zoom. Hein? Você tem que avisar também quando tiver faltando, quando tiver o Zoom. Mas é porque eu sabia que você estava terminando essa parte e ia voltar para lá. Uhum. Terezinha Rodrigues. Estou amando essa live. Estou com saudade da minha cachorrinha que não se encontra conosco. Você acredita que eu não acho um pincel que eu estava com ele aqui mesmo? Alguém aí viu onde eu coloquei? Qual, Zé? Eu estava pintando com o pincel aqui, agora não está mais aqui. Achei. Menino! Que coisa! Essa história de pincel encantado. Está um encanto. Parabéns, Zé. Ah, dei o like, se puder. Puder, darei direito durante toda a live. Direto, toda a live. Parabéns, Zé. Sua obra está mais bonita que o original. O Giovanni está falando. Pois é, gente. Isso aí mesmo. A intenção é essa mesmo. Deixar bonito. Pessoal que comprou o quadro, que não está no meu WhatsApp, está só com mensagem de texto, manda um oi pra mim amanhã ou então segunda-feira, tá? E quem ganhou também, né, Val? Os que ganharam todos já foram, só o último que não. Só aquele do... aquele que eu não acredito até hoje que ganhou. Tá. Vai lá. Camila Silva. Boa noite, Val, Zé Arante. Cheguei agora, que lindo. Oi, Camila, um beijo pra você. Bom que você chegou. Gilberto Fernandes.
Só desejo a você, Zé, muita, muita saúde, porque paz e alegria você demonstra que está esbanjando. Você só traz alegria e conhecimento a todos. Não importa com essas pessoas mal amadas. Abraços, guerreiro. Obrigado, Gilberto. Obrigado pelas palavras. Isso aí mesmo, gente. Shirley, vou para o meu outro canal para dar outro joinha. Eita, tá vendo? Fui. E Davi, eu mandei meu CEP a você, não me passou o valor para eu depositar o frete, Val. Ô, bebê, manda de novo um oi para mim lá. Pense numa moça que é gente demais. É muita mulher atrás de mim. Aquela que acertou lá. O quadro da Flor de Lótus já secou. Eu vou dar uma olhada, tá? Aí me dá um oi lá no WhatsApp ou por mensagem. Vou dar uma olhada depois e te falo. Aquela que acertou agora, aquela acertada impossível lá, o. Eu fico pedindo, soldador, gente, pra vocês de vez em quando me dar um oi. Porque eu, no meu WhatsApp eu vendo os desenhos das passadeiras e cada vez que eu termino uma live, vem assim de um monte de gente para responder. Eu tô até querendo colocar um outro chip no outro celular para separar, sabe, as vendas, porque tá complicado para eu administrar. É muita gente e às vezes eu passo despercebido, não é que eu esqueço. Tá bom? Aí às vezes termina a live aqui, eu esqueço de anotar atrás do quadro o nome da pessoa que comprou. Agora eu vou fazer isso, eu tô começando a me organizar. Então, o que atrasar aí pra vocês, pode me chamar no WhatsApp, cobrar. Tá bom? E nós mandamos muita... Toda semana a gente tá mandando bastante coisa. Todo mundo vai receber. Os ganhadores, só tem um que foi o último, que ainda não foi. E tem uns quadros aqui que ainda não deu para enviar, mas já tem uns que já dá para enviar. Inclusive o do tacho, com o vinho. Deixa eu ver qual o outro. Da Flor de Lótus, eu não tenho certeza. Ele tá escondidinho em algum lugar para secar. O do girassol eu fui tentar enrolar, embrulhar, já não deu certo. Tem quadro que demora mais para secar, gente. Quando a gente usa muito amarelo, amarelo é uma cor que demora mais para secar. Então, às vezes... A Shirley tá dizendo, oi, voltei no outro canal. Ela foi lá no outro canal dar joinha pro Zé. Olha, ela conseguiu dar dois joinhas, gente. Isso aí mesmo, gente. Quanto mais joinha, mais feliz o Zé. Mais bonito o Zé Pinto. Maria Delcina. A cada dia aprendo com vocês mais e mais. São maravilhosos. Beijos. Beijos para você também, querida. Obrigado por estar aqui. Slime, tá muito lindo. Obrigada. Elce Soares, não esquece nunca do joinha. Não esqueço nunca do joinha. Que bom. Luciana Santos Ferreira, que lindeza de pintura. Obrigada, Luciana. Conceição é a Pegacia. Que lindeza. A Marinhos e Rossi. Val, a passadeira de Gerbera. Onde está? Onde está a foto? Eu não achei. Então, eu não terminei, Marilce. Eu vou terminar amanhã. Não deu tempo eu terminar ela. Termina amanhã e eu vou postar. Eu postei outras coisas que já tinha terminado. Tá? Eu quero postar o jogo completinho. E aí eu vou colocar o desenho de um tapetinho. Vou ver se eu consigo tirar foto do desenho para postar lá também. Tá bom? Janete Morello. Meu quadro chegou quinta-feira. Fiquei... Qual que é o quadro dela? Ficando sempre com a Val, ela sempre muito prestativa, me respondeu todas as vezes. Meu farol. Lindíssimo. Ah, o farol. Já chegou, é. O do Antônio José hoje que tá complicado, tava achando que eu tinha colocado o endereço errado, tomara que dê certo. Antônio José, que são três. O dele que deu problema? É. Mas não resolveu? Ah, eu acho que só segunda-feira para resolver.
Anderson Pimentel. Esta cachorrinha me faz me lembrar da minha Lilica. Ela teve um câncer nos olhos e faleceu. Está linda demais, é Arantes. Parabéns. Obrigada, Anderson. Que ação na cachorrinha dele. Carlos Grandini. Que beleza que está ficando essa tela, Zé. Obrigado, Dayana. Boa noite, artistas maravilhosos. Boa noite, Dayana. Maria Aparecida Vieira. Deixa eu ver o que ela está dizendo. Logo ela vai saltar para fora do quadro. Está perfeita. Está mesmo. Márcia Rossi. Qual o tamanho desta tela, Val? Ela mede 45 de largura e 60 de comprimento. Ai, que pelinho mais sedoso que a Suzy tá. É, Suzy. Maria José Gomes. Ai, que cachorrinha mais linda. Obrigada, Maria José. Lu Amorim. Boa noite, tá linda. Tá o Brasil inteiro apaixonado pela Suzy. E a dona do cachorrinho, será que tá vendo? Tá, com certeza. Será que ela tá gostando? Assistindo. Será que ela tá gostando? Certeza, né, Zé? Vamos fazer aqui o... Então, gente, aqui como não tem muita coisa pra falar, porque é só repetir o que tá lá aqui e tentar bonitar ainda mais. Então, a gente vai assim contando historinha, vai deixando a Valdilene... A fofinha demais. Dá uma atençãozinha mais maior para as pessoas. Vocês vão só observando aí as pinceladas delicadas que o Zé tá dando aí para fazer a composição de pelo da Suzy. Deixa eu ver como é que tá ficando aí. Olha. Tá bonito, né? Uhum. Limpei o pincel fazendo... Ah, tá. Eu tenho mania de esquecer o que eu vou fazer. A do Valina. Que fofura, mexe branco. Tá lindo, tá com um brilho lindo no pelo. É verdade, tá bem brilhosinho o pelinho dela. Elias Algemiro Paulo. Parabéns pela live. É disso que precisamos. Isso nos enriquece artisticamente. Obrigada, Elias. GLTV 23 Vegas, este quadro está vendido? Gel, esse já. Já, foi uma encomenda, nós estamos, o Zé está pintando uma encomenda. Mas... É da Dayana Zanetti. Mas, se você quer um cachorrinho, você tem um cachorrinho aí, nós pintamos também. Exatamente. O Zé está fazendo ao vivo para mostrar para vocês que ele pinta encomenda. Eu já até falei também em outras lives, se vocês quiserem pintar um retrato de alguém da família de vocês ou de vocês mesmos, é só mandar a foto que o Zé faz aqui ao vivo para vocês. É isso mesmo, a gente faz aqui. A cabeça tá na frente. Nossa senhora. Então, eu fui arrumar a câmera aquela hora e fiz da Zica. Mas ainda bem que aqui aí tem condição da gente reabrir a câmera. Uau. Se fosse nos sistemas, no outro sistema, nós não teria feito isso. Tá. Agora nós vamos fazer aqui uns brilhos nesse laço. Esse daqui. Clarinho. Não estou entendendo como é que é o lacinho ali, mas o que está vendo lá, vou fazer aqui. Esse escuro, Marius, é a pontinha da orelhinha dela. A orelhinha dela é escura, né, Zé? Do outro lado? Pois é, aqui tá vendo escuro.
Olha aí, gente. É, a outra orelhinha dela é escura. Acho que ela tem uma orelhinha clara e outra escura. E aqui, como a gente está fazendo um cachorrinho que tem já, que é uma encomenda, então a gente tem que fazer o que está aqui. Angela Cristina disse que a irmã dela tem 3 cachorrinhas dessa raça. Que linda! Esse aqui não é pequenês? Não é, Zé. Liasa, não sei o quê? Hã? Liasa Apse, uma coisa assim, né? Acho que é. Tem que cuidar que o laço não ficar da cor do fundo da tela. Tá, mas o objetivo é deixar mais ou menos sintonizando. Mas não igual, né? Genilda disse que está muito linda essa pintura. Que bom, hein? Esse povo tão gostando, porque eu tava com medo de fazer cachorrinho. Falei, nossa, será que vai ficar bonito, gente? Será que eu vou... Bonito, mas será que o povo vão gostar? Será que vai dar tudo certo? É, isso aqui é a história, né? Mas tá tudo certo. Tem 175 pessoas assistindo. É? Então. Esse laço aqui, gente, eu não tô entendendo muito bem, então eu tô inventando aqui um pouco. Aqui tem uma coisa aqui que não dá para entender o que que é. Veja. É, eu tô fazendo o que eu tô vendo ali. Vamos ver se... Viva Galvão, parabéns aos dois professores mais queridos, amo vocês. Obrigada, linda. Nós também amamos esse povo, porque é esse povo que faz as coisas acontecer. Não sou eu que faz acontecer as coisas, não, é o povo. Se não fosse vocês, não estava acontecendo. É uma florzinha que tem no meio do laço, amor. É. Mas é uma florzinha, parece que é de crochê, não sei. Dá umas pinceladinhas, inventa aí uma florzinha. É. Esse aí é uma bonitinha de tio Zé Carlos. É. Então, gente, é assim. Eu vou dar um exemplo pra vocês, pra mostrar pra vocês que vocês é que são o importante no live. Suponhamos que tenha um equipamento que detecta live. Né, Val? É. E cada pessoa que tá com um pouquinho nessa live significa, representa uma luz. Uma luz. E aí, esse detector, ele vai detectar uma live aqui, outra lá, outra lá, outra lá. E vai, e as pessoas que estão assistindo são as luzes. Inclusive, a pessoa que está pintando também é uma luz, claro. Só que, aí, naquela live que tem bastante gente, vai significar o que? Bastante luz. E aquela live que tem só umas duas luzinhas, que significa só o pintor pintando e mais um assistindo, vai ser sem graça, sem importância. Então, daí você olhando aquele painelzão assim, vendo assim as lives que foi detectado, uma lá, outra lá, outra lá, você não vai brilhar teu olho, mas fala, nossa, aquela lá, olha quanta luz. Então, mais ou menos assim, gente. É vocês que faz o conteúdo. Quanto mais gente assistindo, mais importante, mais luz, entendeu? Então, não é o pintor, não, gente. O pintor, se ele tiver, ele pode ser o pintor mais bom do mundo. Se ele estiver pintando sozinho lá, vai significar o quê? Uma luzinha só. Então, é isso aí, gente. É o povo. É o povo que faz a importância da live. E por isso que a gente faz de tudo para deixar vocês felizes. Claro, que a gente não consegue fazer isso com todo mundo, né? Você viu que agora mesmo tinha um xamanoide doente aqui? Mas a gente... Mas a gente tenta. Nós tenta, gente. E você acha que todo esse conteúdo
envolvendo a nossa tentativa, envolvendo a nossa arte, envolvendo o conteúdo geral. Você acha que tudo isso é um conteúdo doente? Não é, né? Não é um conteúdo doente, né? Então, gente, a falta de percepção das coisas, sim, é uma deficiência. Mas eu prometi que não ia falar mais nisso. Tá bom, vamos voltar pra cachorrinha. Eu vou fazer aqui uma sombra aqui que eu esqueci. Terezinha Rodrigues Cardoso. Oi, casal, que saudade da minha cachorrinha. Isso aí já li. Que saudade da cachorrinha dela. Ela tinha uma dessas pro jeito, né? O nome da cachorrinha dela era Suzy, um amor. Não era o mesmo nome? É, Terezinha Rodrigues. Oi, casal, que saudade da minha cachorrinha. O nome dela também era Suzy, é um amor. Olha. Incondicional. Obrigado, Zé. Parabéns, perfeita. A Ângela Cristina Rodrigues. Sou apaixonada por animais. Ela tá linda, obrigada. Vocês também são luzes. Que alegram nossos dias. A cabeça do Zé tá no meio. Ah, tá. Então, hoje eu posicionei errado a minha câmera. Neide Maria do Nascimento. Boa noite. Estava com um problema em acessar o chat. Cheguei quando ele perdeu o pincel. KKKKK. Ah, eu entendi. O chat estava chato hoje, né? É, para ela acessar. Neide Maria do Nascimento de Petrolina, Pernambuco. Um beijo, Neide. Silvana Hernandes Rodrigues. Sensacional. Obrigado, Silvana. Obrigado, povo, pelos elogios. Pelas críticas também. Gigantunes. Linda. Janete Morelo. Boa noite, Neide. Silvana Hernandes Rodrigues. De Melo. É, você é de Arari, Silvana? Do Maranhão? Lá da tua terra? Janete Morelo, boa noite, Neide. É, Rita. Cadê? Pensa. Tá pulando rápido. Eu ia falar assim, ó, pincelzinho, suavezinho, não tenho o que falar muito, simplesmente repetir o que está lá. Rita Marcon, maravilhosa esta cachorrinha, parabéns, Zé, está aplaudindo você. Obrigado, gente, obrigado. Maria do Nascimento, maravilha, parece que vai sair do papel. Da tela. Helenice Soares, ficou magnífico esta obra de artes, parabéns. S.I. Arte e Artesanato. Boa noite, Val e Zé. Boa noite, minha querida. Daniel Santos Silva. Boa noite. Sou de arte, Zé. Obrigado, obrigado, Daniel. Gente. Vocês são maravilhosos. Vocês são, aquilo que eu falei, a luz da life. Nós também somos uma luzinha, mas vocês aí que são as luzes da life. Sara Carvalho, beijo. Sebastião Filho, boa noite. Boa Vista, Roraima. Beijos pro pessoal de Roraima. Luzia Amaral, está ficando maravilhoso. Obrigada, Duvalina. Sempre tem um chato doente. Duvalina, tá lá. Preparando com... Esquenta não, Dorvalina. Esquenta um beijo não. Pra você, Silvana. Cíntia Pedro Araújo, está linda essa tela. Obrigada, Cíntia. É a Suzy. A Suzy é linda. Até que demorou, né? Aparecer uma coisa assim, né? Nesse tipo, nas nossas lives. Eu fui lá no canal dele e vi só a pontezinha, parece criança, assim.
É isso que eu falei. Doente é quem fica jogando o tempo todo, não faz mais nada na vida. É isso aí, gente. Agora a gente só vai deixando o pelinho pra lá, pelinho pra cá, ajeitando aqui, ajeitando ali. Laureano Rodrigues, sensacional trabalho. O mago dos pincéis. Jason de Souza, tá igual a minha Julie, que já morreu. Era uma fudu. Parabéns, sou do Espírito Santo. Beijos, Gleicinho. É, beijo pra todo mundo. É, Gilson. Então, onde que ela é? Pro Espírito Santo? Zélia Soares Rocha, Santo. Meu neto tem uma cachorrinha igual a essa. O nome dela. É, o nome dela é Paçoca. Uma fofura também. Que legal, gostei do nome. Ateliê Cor e Arte Vera Lúcia. Oi, Val, qual o tamanho dessa tela? É 45x60. José Pinho. Boa noite, Val. Boa noite, José. Hoje nós estamos dando bastante atenção pro povo, porque não tem muito o que explicar. Que coisa mais linda. Você é sensacional. É a Semi Anderson que está falando. Obrigado, gente. Não é nem tanto assim. Moroni. Adel. Isso daqui, gente, depois que seca, a gente ainda volta a mexer. Aqui agora tá calor, esses dias vai secar logo. Então a gente ainda faz mais luz, né, Val? Uhum. A gente deixa mais bonito ainda. Cíntia, pode deixar, Val e Zé, que quando eu for visitar vocês, levo pão de queijo. Broa de fubá pro café. Eba! Não demore! É mesmo, né? Angela querendo. Cristina Rodrigues. Promessa Silva, dívida. Que na foto de tão perfeita. Obrigada, Ângela. A Maria da Penha. Parabéns, parece de verdade. Muito lindo. Beijos, Maria da Penha. Nossa, Maria da Penha, eu mandei uns tapetinhos desenhados pra ela. Ela mandou brasa. Pintou, foi mesmo. Gostei de ver, Maria. Pena que não pode mostrar aqui nos comentários do chat. Silvana Hernandes Rodrigues de Melo. Deixa eu ver o que ela falou. Nossa, tem hora que sobe de vez. Até aqui. O que amo nas lives é a forma que vocês ensinam com carinho, respeitam a gente que está aprendendo. Inspiro demais em vocês, meus amores. Obrigada, Silvana. É isso beijo mesmo. Pra você. Isso que eu tô falando sempre aqui. Vocês é que são conteúdo. Nós temos que valorizar nosso público, porque... Fotos e conhecimento. É eles que fazem. Muito game. Entendi, muito game. O que é? Comentou só isso. Muito games. Tem muito a impressão... Deixa eu ver aqui. Tem a impressão que essa mancha escura é do dorso da cachorrinha. Mas ninguém melhor que a dona pra dizer, né? Acho que é a outra orelhinha. Bom, tá fazendo do jeito que tá na foto lá. Val, poderíamos encomendar para pintar na próxima live uma cena da grande ceia numa tela de 50x80? Na Santa Ceia? É. Meu Deus do céu. Ó, uma Santa Ceia a gente pinta também. Só que aí ele vai precisar de bastante live. É bem demorada. Porque é uma coisa... É uma coisa demorada. A gente pode até fazer assim, pra turma não enjoar de assistir. A gente faz assim, sábado a gente faz a Santa Ceia, depois na terça a gente faz uma outra coisa, depois no outro sábado continua a Santa Ceia, não é? Uhum.
É muita coisa, são muitos rostos, é bem demorado, Antônio José. Não, dá pra fazer, nós fazemos. Só que é assim, que eu falei, não podemos fazer só naquilo que tem gente que vai enjoar de ver aquilo. Então, a gente faz, pula uma, faz uma live normal, depois volta pra Santa Ceia. Entendeu? É. Se alguém quiser comprar uma Santa Ceia também, nós já fazemos aqui. Sueli Ferreira Couto. Boa noite, professor. Está muito linda. Boa noite, Val. Eu estou nova no canal. Estou amando, professor. Você vai repetir essa pintura? Vai repetir essa pintura? Abraço. Ela vai ficar salva aqui no canal. É, ela vai ficar aí. Vai ficar aí para vocês verem. É isso aí. Deixa eu ver lá, Val, como é que tá ficando. Então, meus amigos, é isso. Não tem muito o que fazer mais, não. Aqui é só tique-tique pra lá, tique-tique pra cá. Reginaldo da Rocha. Val, como é o nome do óleo de linhaça que compra no mercado de construção? Cadê a lata, Zé? Mostra. Tá aqui, aí. Gente, ó. O Zé vai mostrar. Óleo de linhaça, baratinho. Como é que fala? Como é que mostra aqui, Val? Põe não, na outra é só, câmera. É só dar uma viradinha. Não, derrama. Põe na outra câmera lá. Tá aparecendo. Põe na outra câmera. Cadê? Segundo aí. A 3? É. Aí, gente, ó. Natriele. Esse... Qualquer coisa me pede depois lá no Whats. Ele funciona, que é uma beleza, e custou só R$16,00. Um litrão. E a gente ainda pega um trequinho desse aqui, que é do que é esse aqui mesmo, Val? Ai, não tô sabendo mais, é um dia. L'Oréal. Qual é a coisa agora? Agora volta pra 2. Não, a, de, a última de baixo agora. A última. Aí. 4? É que nós erramos. Aquela hora deu uma zica, eu tive que fazer uma gambiarra. Olha só, gente, aqui, ó. Aí é um esse... vidro de água oxigenada. É, que tem esse biquinho aqui, ó. Vocês colocam aqui, ó. E beleza pura. Pobre, gente. Pobre. Tem jeito. Tem jeito de pobre fazer coisa de rico. Com criatividade, com jeitinho. Ele vai conseguindo. Vai conseguindo fazer resultado aqui, um resultado S-I-I ali. E arte, arte artesanata. Acho que é a tua aluna, só que eu não lembro qual delas. Val, pergunta ao Zé qual o pincel que ele usa para fazer esses pelinhos. Cheguei só agora, perdi o início. Ah, é a Ione. Oi, Ione, o pelinho que ele fez, ó, tá fazendo agora. Esse daqui é o pincel, Ione, é, o pincel, é um lequinho que de tão ruim que ficou, que também ficou bom. Ele não é um leque qualquer, ele é um leque que ficou tão ruim, mas tão ruim, que depois você tentou recuperar ele, quase conseguiu, mas não conseguiu. E aí ele ficou assim, dando pra fazer graminha, algumas coisas. Porque o leque, quando ele tá bom mesmo, ele não é bom, ele é ruim. Quando o leque tá bom, ele é ruim. Porque daí ele fica tudo igualzinho, ó. Muito igualzinho demais. Mas quando ele arrepia tudo, que estraga tudo, que você pensa que estragou, aí sim. Aí ele fica bom, ó. Certinho, ó. E o pincel line também. Que ele usou. Então é assim, vocês têm que não dá bola pro pincel, vocês deixar ele ruim primeiro. Mostra o outro. Depois vocês line. Fingem que arrepender, vai lá e tenta recuperar ele. Mostra aí, amor, esse aí também. Esse tá daqui, não, esse daqui é o pincel de peluche de pena de anjim. Esse daqui é o pincel que tem os pelinhos compridos, ó. Cerdas longas, ó. Ele é maciozinho. Então esse daqui a gente consegue fazer aqueles pelos, ó. Consegue fazer o branco em cima do escuro. Sara tá dizendo que tá aparecendo foto. Tá bem feitinho mesmo. É. Então vou estragar um pouquinho porque tem que estar tá normal. É bom. A Beatriz. Opa, só porque eu falei que ia estragar um pouquinho, negócio estragou. Boa noite a todos. Tá muito linda a cachorrinha. Parabéns, professor. Só, Val, castigo. Eu falei, tem que estragar um pouquinho, estraguei mesmo. Oh, meu Deus do céu.
Caxias do Sul. Beijos para Caxias do Sul. Beatriz, um beijo. Caramba, cadê o pincel? Isso aí é um mistério. Para fazer os pelinhos, a base tem que estar seca para dar esse efeito? Não. Não, gente, é só... É só botar muita tinta embaixo. A primeira camada que você vai fazer. E aí depois você dilui a tinta com um pouquinho de óleo de linhaça. Você procurando os pincéis. Meu Deus do céu, como é que eu posso perder um pincel aqui? Qual que é? Eu tava pintando com um pincel aqui, que não é esse. Mas é parecido com esse. Ó, gente, o único problema de ter pincel mágico é esse. Pincel encantado é esse. Eles brincam com a gente. Cadê? Marli Pereira. Oi, Zé, tudo que você pinta é perfeito, é fantástico. Gente do céu, acho que o povo estão vendo lá e eu não tô vendo. Porque eu não saí daqui, só tem que... Qual tá aqui, tá aqui, caiu no chão. Caiu no chão. Sérgio Salgueira, nossa, você se superou, parabéns. Obrigado, gente. Maria do Nascimento, Val, já estou escolhendo os riscos das passadeiras que você me enviou pelo zap. Tá bom. José Pinho, oi, Zé. Oi, José Pinho. Sombra Azul. Sombra Azul Animation. Desenha o Batã. Eu não entendi. Desenha o quê? Acho que é o Batman, né? Batman. Sombra Azul Animation. Desenha o Batman. Eu acho que é o Batman. Desenha também. Desenha é tudo, né, Zé? Desenha é tudo. Val, gostaria de um quadro assim para presentear minha filha. Manda foto por WhatsApp. Manda sim. Já tem um número? A Márcia Risse. É, nós fazemos. Ah, tem. Acho que tem sim. Nós fazemos, ué. Olha, gente, eu já tô acabando o cachorrinho aqui. Não teve nem graça. Eu vou até apagar. Pode encomendar os quadros que o Zé faz aqui ao vivo para você. É, Val, acho que eu vou pagar e começar de novo, né? Para o Zé fazer uma live usando espátula. Né, vamos fazer. Fazer um casario. Vai ter, mas para frente um pouquinho ele vai fazer com espátula. Que diz aprendendo e de um pup. Eu acho que tem umas crianças aqui hoje escrevendo umas coisas engraçadas. Do Valina, este fundo destacou a Suzy. Foi, a ideia foi essa. Então, meu povo, minhas povas, vamos fazer tá dizendo que ficou mais demais. Cachorro pelo jeito. Do jeito que vamos fazer mais cachorrinho. Ué, hoje eu tô meio louco mesmo, viu? Puxa, esqueci que esqueci ainda aquela... Márcia Rossi, você tem meu WhatsApp, né, Márcia? Jacira. Boa noite, Zé, Val. Cida Antônio, Zé, esse óleo é fácil de encontrar. É fácil, nas casas de material, de que vende tinta. Geralmente onde vende tinta. Tinta para pintar a casa, pintar portão. É, lojas de materiais de construção. Vocês compram uma de linhaça. Mas é assim, gente. Compra se for pintar muita coisa. Se for pintar pouca coisa pro dia a dia de vocês, compra do outro óleo mesmo. A Valdilene não falou certo. Se você tá afim de gastar pouco dinheiro e ter bastante óleo, você vai lá e compra desse mesmo. Porque aí você vai ter um pouquinho de. Gastar um pouquinho de dinheiro e ter um litrão de óleo. Agora, se você tem bastante dinheiro e não liga muito, daí pode comprar de outro mesmo. Jacira, nossa, que coisa mais linda! Vou assistir depois o início. Assista mesmo.
Oi, Shirley, a Paola elogiando muito. Parabéns para o Zé. Oi, Paola. Eu sei, ela tem os obrigado cachorrinhos por dela estar que aqui. Ela ama. É, ela gosta de cachorro. Eu sei que ela tá olhando aí. Garanto que tá até brilhando os olhinhos. Shirley, eu esqueci o nome da outra. Eu lembro da Frila. E aí tinha aquela outra lá tão dengosa. Outro dia eu tava falando aqui pro Zé que tinha hora que tinha que ficar jogando a bolinha pra ir buscar. Aí jogava a bolinha, buscar. Trazia pra gente. É, fiquei até com dor no braço. O Zé ficou com dor no braço de tanto jogar a bolinha pra Frila. Ângela Cristina Rodrigues. Uau! Quanto é uma pintura do meu bebê? Oi, Ângela. Do seu bebê. Tem que mandar a foto do bebê para mim. Eu vou deixar aqui o número do meu WhatsApp para vocês entrarem em contato. Quem quiser encomendar alguma pintura, é só me chamar, tá? Vou botar aqui no comentário, tá Zé Arantes, mas é o meu número. Eu coloquei o número aí já, só que ficou lá naquela cena travada. Não tem problema, não. Eu boto aqui. Então, gente, o som hoje, pelo jeito, ficou bom, né? Porque que nós, que eu fiquei o dia inteiro aqui configurando coisa, né, Val? Foi. Dia inteiro lutando com as coisas, configurando os microfones e fazendo isso, fazendo aquilo. Tá aí o meu número. Quem quiser encomendar a pintura do bebê, é só me chamar. Ah, gente, agora assim, ó. Até acho que já tá bom, né, Val? Os olhos e o focinho. Conceição tá falando que os olhos e o focinho estão perfeitos. É. Olha aí, Ângela, eu coloquei o meu número aí. Pode me chamar depois, tá? Já pode deixar um oi lá, só pra marcar. Ângela Cristina Silva, criança. Ah, é uma criança. Que? Tá bom. Pode mandar a foto da criança. Ana, quer pintar? Eu acho gostoso é que o Zé faz ao vivo para vocês assistirem. É, você daí aprende, eu... olha aqui, ó, o Zé fazendo os pelinhos. Olha o jeitinho que ele faz com o pincel, ó. E ainda, gente, o quadro tem uma história. O quadro que é pintado ao vivo tem uma história, gente. É verdade. A Rita Marcos. Só falta ela latir, tão perfeita. Eu vou escrever aqui uau, uau. Pode? Ana Paula, acho que tá bom, né? Zenati. Está maravilhoso esse quadro. Eu vou dar um toquinho aqui para dizer que é uma florzinha que tem aqui, Val. Léo Silva, está lindo, Val. Obrigado, Léo. Eu sugeri que é uma florzinha porque eu não entendi bem, né? Parece que é uma florzinha que tem aqui. Ah, é verdade, Márcia Rossi, sim, tem o Atis, comprei a passadeira e o quadro de lótus. Isso mesmo. Márcia Rossi. Ah, gente, não foi tão difícil fazer a cachorrinha, não. Antônio José tá aplaudindo. Obrigado, Antônio José, você é uma... pessoa importante. É uma, aqui nesse aglomerado de luzes que eu falei, você é uma bem brilhante, né, Val? Ele é uma pessoa que está sempre ali com nós, apoiando. Muita consideração. Um dia eu quero ainda ter o prazer de te conhecer. É o melhor para fazer os pelinhos, as tintas devem estar mais diluídas. Olha, gente, o melhor mesmo é esperar secar o fundo, depois a gente lubrifica a tela com óleo e vem. Mas como aqui eu não posso fazer isso, né? Porque a gente não tem tempo de fazer isso. Então a gente vem fazendo o seguinte, a gente pega a tinta, dilui ela um pouquinho para poder sobrepor o escuro, molhado, sem misturar. E depois, porque não é só ir sobrepondo com aquele pincel, não. Depois a gente tem que fazer as mechas, né? Porque, ó, porque a gente, se a gente olhar aqui, a gente vê que ele... que ele tem umas mechinhas de pelo, não é um fiozinho por fiozinho não, ó, mechinha. Então aí a gente tem que pegar um pincel, que é o pincel de penugem, lá de pelinho de anjo,
Pra gente fazer essas mechinhas, pra gente sinuar essas mechinhas, né? Então é assim, tem duas coisas pra fazer. Primeiro a gente faz um fundo colocando as cores. Não pode colocar o branco, porque se eu tivesse colocado o branco puro aqui, não apareceria essas luzes agora. Então a gente mistura um pouco de sombra, um pouco de escuro no branco, faz o claro e vai mesclando. No começo da live eu fiz isso, ó. Quem não assistiu no começo, né, volta lá depois. Assiste de novo. A gente vai colocando mais ou menos as cores. Depois a gente só vem com o pincel fazendo os detalhes. E não é tão difícil não, gente. Qualquer um aí que conseguir, for fazer o cachorrinho, segue esse vídeo no começo aí, ó, que vai conseguir fazer facinho. Para vocês conseguirem fazer esse efeito de pelinho, vocês têm que ter esse pincel aqui, pelo comprido. Por que que tem que ser o pincel de cerda comprida? Porque o de cerda comprida, ele tem mais flexibilidade. Ele não aperta a tinta de baixo. Ele deixa a tinta. Só que para ele deixar a tinta, vocês têm que dar um toque de óleo. Não faz aquela melequeira de óleo não, que nem eu fiz agora aqui. Não é assim, não. É só um pouquinho, ó. A tinta tem que ficar lubrificadinha. Só nesse ponto que vocês vão conseguir deixar o claro, ó. Vai olhando a foto, né? É, e vai olhando a foto para fazer igual a foto. A Shirley tá falando que agora são 5, Zé. A Frila, Matilda, só o Ivo, não sabe latim. Pixie. Ah, acho que é a Pixie o nome da cachorrinha que eu tô falando. Eu ficava apaixonada por ela. Deixando, e aquela, tudo pintadinha, vó? Tem um labrador enorme e o guri. Todos salvados da rua. E nos fazem muito feliz. A casa está cheia. É a filha da Shirley, ela não pode ver um cachorro abandonado na rua, ela desce do carro, pode estar do jeito que tiver, o trânsito, ela dá um jeito de parar e pegar o cachorrinho para criar. Olha só, hein? Isso que é ser de valor, ela não, né? Suporta ver os bichinhos sofrendo. Parabéns, Shirley, pela filha, e parabéns, Paola. Por você ter esse coração enorme. Eu também sou desse jeito. Né, Val? Eu também, todos os gatos que tem aqui em casa foi catado na rua. Eu saí madrugada já catar gato aí, escutando. Verdade. Margarida Augustinho, lindo trabalho, que Deus os abençoe. Boa noite. Obrigada, Margarida. Boa noite. Anselmo Nil, assistindo aqui. Estou encantado. Obrigada, Anselmo. Tereza Bush. Obrigado. Muito linda essa pintura, Zé. Parabéns. Estou enfeiando agora porque ela tinha passado o ponto de boniteza. Levão, agora estou enfeiando. Ah, é? Enfeiando. Ó, o Antônio José deixou um recado aqui para você. Ah. Eu vou querer conhecer aquelas montanhas do vídeo que você fez e postou na aula. A cabeça está no meio, Zé. Ah, oh, meu Deus do céu, eu tô. Então, fala para ele que é ele vindo aqui, nós vamos fazer uma aula de observação junto, ao vem, vivo. Venha, Antônio José, venha mesmo. Venha mesmo, pode vir agora com pandemia e tudo, não estou importando com isso. Não tem negócio de pandemia, não. É, vem aqui, não tem problema, não. Estamos cansados disso. Venha conhecer o Paraná. Nós vamos naquela serra, nós vamos lá para aqueles... Aqui tem lugares lindos, né? Vamos conhecer tudo. E não é só Antônio José, não. Quem quiser vir, pode vir. Ô, Shirley, nós vamos domingo em Ponta Grossa levar o João para fazer uma prova. Concurso da polícia. Ué, eu acho que aqui tá bom já, né? Alguns detalhes que eu tenho que fazer aqui vai ter que ser depois de seco. Porque tem coisa aqui que tem que só vai aparecer depois de seco. Ele está dizendo que será um grande prazer conhecer. Já combinei aqui com a minha esposa.
esposa para quando estivermos em São Paulo, vamos tirar um tempo só para conhecer vocês. Eba, venha mesmo! Onde que ele mora? Fortaleza, Ceará. Trabalho mais lindo, parabéns, a Maria Oliveira está dizendo. Ângela Cristina Rodrigues Silva. Boa noite, meu casal preferido, bebê. Boa noite, bebê dormiu na live outra vez. As vozes estão mimando ele sempre. Oh, que delícia. Que é? O bebê dela dorme assistindo live com ela. É, meu Deus do céu. Agora, último detalhe, último acabamento. Estamos pensando, Shirley, como é que vamos fazer? Porque eu não sei ainda o horário da prova. Mas aí qualquer coisa a gente te avisa. Pra gente se encontrar. Thelma Nil, assistindo o Zé e pintando o copo de leite vermelho. Você vai gostar, Val. Vou mesmo, eu quero ver. Tá fazendo muita coisa bonita, Anselmo. Eu tô começando a preparar os desenhos de Natal. Lúcia Michelucci hoje não deu, mas tô vendo do jeito que ficou. Oi, Lúcia. Beijo, minha rosa. Que bom que você tá aí agora. A Sara tá dizendo que tá perfeito demais. Eu tô vendo que o Zé tá amando pintar a Suzy. Não, eu tô enfeiando agora, que tinha ficado muito bonito. E se eu não vou ficar feia, tio Zé Carlos? Eu tô cada vez mais linda. A mamãe tá dela deve estar orgulhosa. Gente, já vou parar por aqui. Depois que secar, eu vou voltar aqui fazer algumas coisas aqui que eu sei que vai precisar. E aí, então, adivinha agora o que eu vou pôr aqui em cima da mesa. Lembrando também vocês, hoje não fizemos propaganda de nada, Val. Lembrando vocês que eu tô, de vez em quando, colocando os vídeos lá no curso online. E eu tenho mais 3 aqui para colocar lá. Talvez amanhã, né, Val? Se der tudo certo, eu coloco. Amanhã eu vou para Londrina buscar minha filha. Mas na hora que voltar, eu vou ver se dá tempo de colocar mais vídeo lá para meus alunos online. Eu, quem tiver vendo, tendo acesso a esses vídeos, pode comentar aí se é bom ou não. Porque é para quem quer aprender de verdade. Eu mostro ao vivo, que nem eu mostrei ao vivo o último vídeo, agora foi dedicado à observação. Inclusive, eu vou fazer mais vídeos de observação ao vivo, sim. Coisas que eu sei que vai ser útil para vocês, eu coloco lá. Teoria profunda de pintura, de perspectiva, essas coisas, tá tudo lá. Então, quem quiser ser meu membro VIP, que meu patrocinador VIP, vai ter acesso a esses vídeos. Sempre Maia eu tô tá colocando. Senhor Val e senhor José, amo seus trabalhos. Não sei pintar nenhuma folha, mas amo assistir vocês. Está muito linda a cachorrinha. Obrigada, querida. Maria José Medeiros, peraí. Subiu. Com essa tela, a Suzy está eternizada. Parabéns, Zé. Verdade, obrigada. Quem que é a dona do cachorrinho? Ela não se manifestou ainda aí? Ela não fica, acho que ela não consegue falar no chat por causa do equipamento que ela fala lá, sabe? Mas aqui no WhatsApp. Então, gente, depois que terminar aqui, que nós despedir, eu vou deixar a quinta parte do livro, né, Val? Meu audiolivro. Quem gostar de histórias, gostar de um audiolivro relaxante, assim. Fica aí. Quem não gostar, daí pode considerar terminada a live, né? Céu TV tá te dando os parabéns, tá cheio de pintura maravilhosa, meio de montar. Parabéns. Céu TV, Vegas. Zé, parabéns pelo trabalho de hoje. Está perfeito, como todos os demais trabalhos. Não poderei ficar até o final, embora eu ache que está pronto. Boa noite a todos.
Obrigado, Gel. Obrigado. Pela companhia, já tá? Ficou tempo suficiente, porque nós já acabamos, né? E é isso aí, gente. Agora vocês... Cida Antunes. Minha netinha Mariane está encantada. Manda beijos para ela. Oi, Mariane. Beijos para você, bebê. Beijo. Mariane, como é que é o nome dela? Belíssima. Superou a minha expectativa. Obrigada, Dayana. Manda um beijo para ela, Zé, para a Mariane. Oi, Mariane. Um beijo para você. Gustavo Caetano Barbosa da Silva desenha muito. Cadê? Não pode dar elogio que a gente erra. Eu só fui só elogiar lá e errei. Leuzarina Duarte, boa noite, queridos professores. Muito lindo esse trabalho dessa noite. Obrigada, ficou muito lindo. Melhor que a foto. Parabéns. Obrigado, gente. E aqui agora nós chegamos ao final dessa tela. Eu vou trazer aqui agora a caixinha do mistério para vocês tentarem adivinhar. E depois da caixinha do mistério, eu vou colocar a quinta parte do meu audiolivro. Quem quiser, quem estiver acompanhando, pode ficar. Quem não tiver, quem não quiser, pode sair, não tem problema. E... Gustavo está dizendo, caraca, esse cara é muito bom. Anselmo Duíno, depois dessa, será o que ele não consegue pintar? Isso porque eu estou doente ainda, imagina se tivesse... Alice, boa noite, durma com Deus. E... Durvalina mandou um monte de coraçãozinho. Oh, Gustavo Caetano Barbosa da Silva, porque que tem pouco like? É mesmo, é mesmo. Vamos deixar like é mesmo, pro Zé. Quero like. Hoje vai ter caixa de surpresa. Hoje tem caixinha do mistério, que já tá aqui. Nem eu mais lembro o que, que eu coloquei dentro dessa caixinha do mistério. Nem eu lembro mais o que, que eu coloquei. Ah, lembrei. Lembrei. Então, eu vou falar as regras aqui da caixinha do mistério, para não dar problema depois. Acho que aqui dá para ler. Não, sim. Então, gente, aqui ó, aqui dá até pra deixar a caixinha do mistério e o cachorrinho junto. Acho que eu vou pôr pra cá. A raça da Suzy é Chitezu. Mas é. Chitezu. É Chitezu. Tem a ponta da orelhinha dela. Tá certo, então. É o sarminho dela. Então, gente, vou explicar aqui a regrinha da caixinha do mistério para não ter problema. Eu vou dar 5 minutos para vocês adivinhar o que tem dentro dessa caixinha do mistério. E a hora que a Valdilene escrever aí no chat valendo, daí vai valer. E eu vou colocar para despertar o relógio. E daí, a hora que despertar o relógio, a gente põe ela aí encerrado. Então, a resposta que vai valer vai ser o que tiver dentro. Nesse meio termo, entre o valendo e o encerrado. E vai valer aquele que tiver acertado por primeiro. Quer dizer, se tiver duas respostas certas, a primeira do chat é que vai valer. A primeira resposta do chat é o que vai valer. Entendeu? Depois não adianta. Depois que encerrar, ou tiver escrito encerrado, falar lá que não vai ser considerado. E também tem um detalhe. Eu escrevo no papel o que é o nome daquele objeto. Tem que falar o nome que está lá, do jeito que eu escrevi no papel. Porque senão tem jeito, cada lugar a turma fala um nome. Tem coisa, por exemplo, que a turma fala aqui no Paraná um nome, lá outro nome, lá outro nome. Daí a gente pensa que não acertou, às vezes acertou, ou então pensa que acertou, às vezes não acertou, é nada. Então tem que ser igual eu escrevi no papel. Se não for, não vai valer. E se adivinhar também, nós vamos dar um quadro. Nós vamos... Aquela uma que adivinhou, minha, aquele negócio impossível lá, que até agora estou me beliscando. Tá aqui o quadro, nós vamos dar o perival. Nós vamos dar a geada, né? Pode dar. Deixa eu pegar no celular. A Sada está falando que dá a impressão que a Suzy vai latir. Antônio José, boa noite, um excelente final de semana para todos. Dandara Mulitão,
Minha sogra, mamãe da Ana. Mamãe da Ana. Suzy está encantada. Mandou os parabéns aqui para vocês pelo excelente trabalho. Está sensacional. Então, meus agradecimentos também, Dayana. Muito obrigada pela confiança. Tá aí o resultado da sua filhinha linda. Eu também tô apaixonada por ela. Tá? Obrigado pela confiança. E, pessoal, obrigado também por vocês estarem aqui acompanhando o nosso trabalho. Janete tá... deixa eu ver quem mais. Sil Barreto, estou de boca aberta. E botou as boquinhas. Ainda mais. Senhor José, dê dicas. Ah, da caixinha de mistério. A Janete está dando os parabéns. E o Zé agora vai colocar ali. A caixinha do mistério é a seguinte. A única dica que eu vou dar é que é um negócio que estava aqui dentro de casa. Aqui dentro do nosso ateliê. Até hoje, tudo que eu coloquei estava aqui, né, Val? Quase tudo, né? Só uma coisa que você pegou lá da cozinha, né? Estava aqui dentro. Então é isso aí, Val. A hora que você escrever... ó, depois eu vou abrir, claro. Depois que buzinar aqui, aí não vai valer mais. Então escreve aí. Valendo, Val. A família da Suzy estava aqui, todo mundo assistindo. Beijo para todo mundo da família de Suzy e para obrigado por terem vindo assistir. Valendo agora. Coloca valendo aí. Para adivinharem o que está na caixinha. Pronto? Do mistério. Já colocou? Que me foi encerrado. Não, não tá encerrado. Não, fala direito. Não valeu assim, não. Vai colocar lá, valendo. Valendo, valendo. Valendo. Por que eu escrevi encerrado? Porque você... Me adoro. Valendo. Tá, agora vai iniciar. Nesse período, entre esse valendo e o encerrado que vai vir, não esse. Vocês adivinham? Eu vou lavar minha mão enquanto isso. Ninguém falou nada ainda, Val? Queria que fosse. Vocês aí ajudam nós, porque nós não damos conta de ler todos os comentários, todo o chat. Vocês ajudam nós aí depois para conferir quem que acertou mesmo. Você acha que ficou melhor que a filmadora, né?
Quando eu... E o áudio, eu tenho certeza que ficou melhor. Tá bom, fica vivo, pelo amor de Deus. Isso não é mais branco, hein? É mais branco. E aí, falta 1 minuto e meio. E aí, Val? Tá bem? Quanto tempo de live, né? Deixa eu ver aqui. Nossa, 2 horas e 31 minutos foi tempo. Pensei que fosse rápido. Parecia que tinha sido rápido. Viu? Ó, e com a câmera não precisa nem de olhar lá, ó. Olha aqui, ó. Tem aqui, olha. Ih, povo, acabou o tempo. Que peninha! Pronto, Val, escreve aí, encerrado agora. Ó, gente, acabou o tempo. Então, meus amigos, eu vou abrir a caixinha do mistério. Espera um pouquinho que ainda tem. É? Aqui fazendo um lanche. A Ilda está fazendo. Deu tempo ler. Já chegou no fim. Não vale mais depois do encerrado. Você escreveu encerrado? Tá. Depois do encerrado não vale mais, gente. Não precisa, pode parar. Eu vou abrir para vocês verem o que que tinha. Tchan, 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 tchan. Cadê a música? Bom, não tem a música. Pois anda, tô dizendo. Não, mas agora não vale mais. É, eu já estou encerrado. Aqui tem um suporte para a câmera do tripé. Suporte. É um suporte para pôr uma câmera no tripé. Então eu escrevi um suporte para a câmera do tripé. Então, eu acho que ninguém acertou, mas... Cuidado para não sujar a sua. Se alguém, por um acaso, falou isso aí... Tira a foto da Suzy para botar, para mandar para os donos da Suzy, velho. Ai, meu Deus, Amanhã. Olha, depois já tira, né? Aqui não tá pegando, não. Então, Val, olha aí, ver se alguém falou alguma coisa. Acho que não, né? Não é possível. Não é possível, pô. São tão loucos assim. Falar uma coisa dessa. Mas aquele dia foi demais, hein? Falaram aquilo que jamais eu imaginaria. Ainda estão falando um peito, um garfo, uma faca, tatatá, um blast, tatatá, massa plástica, tatatá. Gente, se alguém por acaso falou isso, vocês ajudem no chat, porque nós não vimos, não. O chat que passa aqui é uma jato, a gente não consegue dar conta de ver. Então, se por um acaso alguém falou isso, vocês tiram o print aí e mandam pra gente. Mas tem que ser isso que eu escrevi aqui. Tá? Tá vendo? Tô mandando foto da Suzy pra mãe dela. É? Então, meus amigos. Vou mandar a foto, né?
Ainda vamos dar um tchauzinho para vocês e aí eu vou deixar a segunda parte. Obrigada, Sara. Obrigada, Geni. Obrigada a todos vocês que estão aí ainda. A Dorcas. Oi, Dorcas. Um beijo para você, minha rainha. Foi um prazer, né? Estar aqui com vocês. E vocês é que são o combustível para mover este veículo que faz viagens imaginárias, né, Val? Então, se não fosse vocês, não estaríamos aqui. Então, vocês são tudo para nós. E por esse motivo, eu vou, além dessa live, ainda vou deixar agora a quinta parte do meu audiolivro, quem quiser ficar vendo, ouvindo, né? E é isso aí, gente. Até sábado. Não, terça. Não sei ainda o que eu vou pintar terça-feira, mas eu vou bolar uma coisa bem legal para vocês. Bom? Boa noite, bom domingo, aproveito o final de semana de vocês, sorriem, família, assistam filme, assistam live, pintem, beijo meus amores. Embora fôssemos ainda muito crianças, sempre lembro de estar com outras crianças que são meus irmãos e às vezes também outras vizinhas. Em muitas dessas ocasiões, não recordo de ter meus pais por perto. Como nesse caso, por exemplo, me parece que estava eu e meu irmão em cima de um pé de ameixa. Mas de repente eu me despenquei lá de cima e caí sobre a terra arada. Eu senti dor e fiquei com medo de andar. Meu irmão acabou me levando nas costas para casa. E toda vez que ia andar doía e por conta disso eu não queria mais andar. Ficando o tempo todo dando trabalho para ele e para todos os demais. E assim fiquei um bom tempo sem andar. Me parece que depois virou frescura e ficava fazendo gracinha. Mas isso acabou e foi de uma forma muito engraçada. Não sei se meu pai ia pescar ou na cidade, mas que eu queria ir também. E fiquei atormentando, mas ele nem bola deu e saiu. Quando eu vi que não ia me levar mesmo, saí numa disparada atrás dele e acabou-se o problema de andar. Isso é também motivo de aprendizado. Eu tinha medo de andar, mesmo já estando em condições para isso. Aqui sempre estou falando de ousadias e foi exatamente a falta disso que me fez ficar tanto tempo temeroso e sem saber da minha capacidade. Então, meu amigo, não devemos ficar esperando o milagre acontecer do nada, sem que possamos fazer por merecê-lo. Devemos tentar sempre que puder, e mesmo não conseguindo a princípio, nunca desanimar e continuar mais e mais. Se ainda não der, mudar os meios, etc. Até que possamos então obter o êxito. E essa teoria vale para tudo, mesmo quando se trata de algo aparentemente tão longe de uma realidade, como por exemplo um magnífico paraíso, mesmo que ele ainda esteja somente em nossos sonhos. Não é raro depararmos com um resultado muito melhor do que seria, do que imaginávamos, depois de tentar algo que antes parecia ser muito difícil.
e também conseguir um bom resultado apenas depois de muitas tentativas frustradas, mas não descartadas. A paciência nos faz mais merecedor daquilo que esperamos. E muitas vezes perdemos a chance de usufruir de um bem por sermos precipitados, como foi, por exemplo, a angustiante espera de o abacaxi madurar. Inclusive, ficava bem ao lado do pé de ameixa onde eu caí. Não sei por que razão ele foi nascer lá. E nosso pai ficava nos atiçando, falando que era uma fruta bem gostosa. E assim ficamos todos curiosos e aguardando ele amadurecer para comer. Eu achei o abacaxi muito bonito, uma planta encantadora, e ficava olhando e admirando a forma daquela fruta, pensando como seria o seu sabor, e a contemplava curioso, única, grandona, espinhenta, em um pezinho tão pequeno, mas bonito, parecendo uma flor com suas folhas se abrindo e ele se exibindo no meio. O interessante é que mesmo nunca tendo visto um pé de abacaxi, e muito menos experimentado um, eu idealizava o sabor que poderia ter ele. Até que um dia vimos que estava amarelinho e foi aquela festa. O colhemos, levamos para casa, onde foi descascado e distribuído aos pedaços para cada um de nós. Impressionante é que o sabor era exatamente como havia idealizado. E foi aí que pude pela primeira vez experimentar um abacaxi. E achei muito saboroso. Até hoje eu gosto muito dessa fruta. Mas se não fosse a paciência em esperar que ele ficasse bem maduro, não poderíamos então ter apreciado um sabor tão agradável. Certamente seria azedo. Impressionante como tem tantas coisas de extrema relevância para um estudo e são ignoradas e esquecidas por conta do materialismo ou mesmo crenças equivocadas e supersticiosas. Mesmo antes de experimentar um abacaxi, eu já antevi o seu sabor. Isso é uma coisa muito impressionante que deveria ser muito levada a sério pela ciência. Ela devia considerar tais fenômenos e estudá-las mais profundamente. Só que também considerando o invisível. Mas, infelizmente, nossa ciência se limita apenas a coisas relacionadas a matérias perceptíveis a nossos grosseiros sentidos. Assim como esse fenômeno aconteceu comigo, com certeza algo semelhante deve ter acontecido também com outras pessoas, com muitas outras mais. Mas sempre que algo se apresenta com semblante sobrenatural, é então deixado de lado ou mesmo desconsiderado como algo relevante, por não se encaixar nos precários padrões criados e implantados pelos ditos estudiosos. Infelizmente, hoje em dia, tem mais gente estudando meios de destruir uns aos outros do que meios de salvar os enfermos, por exemplo. Investem milhões para desenvolver armas e ignoram vidas sendo extintas por falta de muito menos investimento. Implantam a ideia de matar já nas crianças, utilizando jogos violentos ou outros meios quaisquer para melhorarem a procura e venda das armas. Eu mesmo tive já um incentivo, mesmo que inocente, por parte de meu pai, que já também foi, ao longo dos acontecimentos anteriores, de certa forma vítima desse sistema. Uma vez, ele me fez uma espingarda com um cano de folha de mamão. Essa lembrança se dá início apenas quando via meu pai entalhando uma tábua velha e fazendo o formato de uma espingarda. Lembro tão bem que ficou bem perfeitinho,
mas ainda não tinha o cano. Como morávamos longe da cidade e eram poucas as coisas disponíveis, ele improvisou o cano cortando uma folha de mamão. Tirando a rama, deixando somente o cano e amarrou na espingarda. Eu logo comecei a brincar com aquilo. Para fingir o tiro, ele colocou pedrinhas dentro do cano e, num gesto como se fosse atirar a espingarda, jogou a pedrinha longe. E eu fui fazer também. Mas parece que logo perdeu a graça e não foi muito longe essa brincadeira, pois era muito chato o jeito de dar tiros. É muito triste saber que nesse nosso mundo existem muitas armas destinadas a ferir ou matar. O mais triste ainda é saber que essas armas são comuns e que nossos governantes, mundo afora, gastam muito mais dinheiro envolvendo cientistas, matéria-prima, etc. Tudo para produzir algo que nada faz além de maldade. Enquanto que muitas outras coisas de muito maior importância, que pode salvar vidas ou outras, que de alguma forma possa produzir melhorias em nossas vidas e custam muito menos, são ignorados e mesmo danificados o pouco que já tem. Muito triste também saber que os humanos são maléficos, quase sempre em seu todo. São insensíveis, injustos. Se pensa que estou exagerando, faz um teste. Escolha alguém próximo a você. Inclusive, vai na igreja e escolha lá alguém mais influente e faça um negócio com ele. Fazendo isso, finja de inocente para ver se ele não irá aproveitar a chance de te passar para trás. Sei também que tem muita gente de fato bondosa e que não possui natureza má, mas a maioria, quase que na totalidade, tem coragem de enganar ou agir de modo egoísta, pensando somente em seu próprio bem-estar. Então, meu amigo, você acha mesmo que esses estão aptos a morar em um paraíso? Se cultivarmos um ambiente assim, por exemplo, em uma grande ilha, e deixá-la magnífica, florida, limpa, perfeita, etc. e tal, e depois vir buscar as pessoas para morar lá, podemos escolher mais esses que sempre estão adorando a Deus por aí afora, achando que já estão destinados ao céu, e então levá-los todos para lá. Depois de alguns anos, para não dizer meses, volta lá para ver. Garanto que muitos já cortaram as árvores ou sujaram tudo e já terá alguém querendo dominar tudo, etc. Vai estar já uma bagunça como é o restante do mundo. E as pessoas que forem realmente boas estarão praticamente escravizadas pelo sistema implantado, como acontece aqui. É isso que devemos saber antes de ter a pretensão de um dia habitar um lugar tão perfeito. Temos que fazer muito, mas muito mesmo, para que possamos então estar aptos e merecer tamanho bem. O paraíso dos sonhos é um lugar criado por seres humanos evoluídos em seu todo. Não somente na religião, um lugar onde somente algumas pessoas têm condições de construir lá sua morada. Mesmo para este lugar, já não é tão fácil construir o mérito. Imagina o céu, onde é o auge da perfeição absoluta. E você? Acha que está em condições de morar em um paraíso? Eu tenho certeza que eu não estou. É, meu amigo, nessa estrada que ruma para um lugar tão sublime, estamos somente a alguns metros da partida, e ela avança infinito afora. Mas não sem tristeza, pois a generosa natureza age sempre de forma perfeita
e nos dá essa maravilhosa possibilidade de conquistarmos os nossos méritos para que possamos então um dia habitá-lo em recompensa pela nossa conquista e com isso ficar muito melhor com nossa consciência. E também como consolo, ela nos deu a capacidade de imaginar, pois assim podemos, em horas silenciosas, experimentar o prazer até mesmo de um lugar que todos chamam de céu. Esses pensamentos sempre alimentam nossas esperanças e nos faz motivados para buscar então essa realidade, ainda que seja em um futuro muito distante. E saiba que são exatamente os acontecimentos por entre a vida que nos dá então as condições necessárias para conquistarmos o mérito por um lugar muito melhor. Até mesmo acontecimentos aparentemente insignificantes, como uma laranjada na cabeça. Bem do lado de nossa casa, tinha uma laranjeira que produzia frutas bem saborosas. E quando tinha laranjas, era só alegria. Era uma árvore grande e bem produtiva. E os vizinhos vinham para buscar. Um certo dia, estavam várias pessoas em cima dos galhos colhendo e eu lá embaixo xeretando como sempre. De repente, toim, uma laranja caiu na minha cabeça. E eu vi estrelinhas. Saí rapidinho lá de baixo. Fiquei do lado com os olhos cheios de lágrimas, mas me parece que não chorei, pois meu pai sempre dizia que homem não chorava. Em um momento tão corriqueiro, quantos erros foram cometidos? Todos em cima da laranjeira e ninguém pensou na possibilidade de cair laranjas na cabeça de uma criança lá embaixo. E eu também cometi o erro de ficar lá dando sopa pro azar, até aprender que era perigoso, sofrendo então a consequência. Aí já foi um grande feito da natureza, me induzindo a ser atento no decorrer de minha vida. E assim vamos vida afora, sofrendo consequência dos erros e aprendendo mesmo que lentamente. Mas logo esqueci a laranjada na cabeça e comecei a fazer ali mesmo carrinhos com laranjas caídas. Eu pegava três delas, duas grandes e uma pequena, apanhava um pauzinho, fincava atravessando na menor, deixando ela no meio. E depois pegava as duas maiores e cravava uma em cada ponta. E por fim introduzia uma madeira mais comprida na laranja do meio e assim tinha um carrinho, onde as duas laranjas grandes eram as rodas. E segurando aquela madeira comprida do meio, brincava empurrando aquilo para baixo e para cima. Um improviso que rendia muitas emoções. E assim seguia eu pela vida, usufruindo do que tinha em mãos para criar motivos para uma infância feliz. Esse acontecimento pode muito nos ensinar, se bem interpretado. Quando não temos em mãos as condições facilitadas para produzirmos um bem, temos que criar também as condições para isso. Vejo muitas pessoas deixarem de realizar uma ação que seria muito benigna apenas por depararem com um obstáculo insignificante onde um pouco de esforço ou raciocínio poderia resolver. Inclusive nos jovens, adolescentes, se vê muito isso. Um obstáculo qualquer já os colocam fora de ação por julgarem difícil demais. E com isso acabam sofrendo consequências, às vezes muito mais penosas no futuro. Tendo então que sofrer muito para se adaptarem e se conscientizarem com as dificuldades que na vida irão encontrar. E saiba que um dia todas as nossas falhas terão que ser vencidas, mesmo que isso demore um bom tempo e pode mesmo avançar até além da vida carnal. Como disse há pouco, a natureza não erra jamais.
e ela nos faz avançar, mesmo que nossa vontade seja de ficar estacionado. Se não for por nossa vontade, será então às custas de consequências que às vezes chegam ao extremo, nos causando muitos sofrimentos. Ela, na verdade, reserva sim um paraíso para nós, porém, quer que caminhemos até ele e jamais o trará até nós. Da mesma forma aqui, temos que ir até o bem e não esperar que ele venha até nós. E com base nesse relato, lembrei também quando íamos buscar cocos com embornal. Em um lugar mais ou menos distante de casa, tinha muitos coqueiros e vez ou outra íamos lá para catar os coquinhos que caíam no chão. Esse lugar, cheio de coqueiros, me parecia muito bom e eu gostava de olhar de longe os coqueirais. Já nesse tempo havia algo especial em certos lugares, mas eu não sabia o porquê. Inclusive, esse lugar paira muito misterioso até os dias de hoje no imaginar. Um cenário como outro qualquer, sem nada de tão especial. Mas algo ali me proporcionava uma emoção diferente. Eu gostava quando íamos lá, cada um com um embornal. Era como se chamava essa coisa, parecida com uma sacola feita de pano e com uma alça de tiras para entrelaçar o pescoço. Trouxemos bastante cocos nesse dia. Desses que não são grandes nem pequenos, mas contém uma castanha muito saborosa. Chegando em casa, já fomos cada um com uma pedra estourar e comer as suas castanhas. Acredite, não existe acontecimento que seja em vão. Quando os questionamos, numa busca pela extração de conteúdos relevantes para a nossa vida. Faça assim também. E descobrirá que a importância de sua vida é muito maior do que imagina. Além de conquistar também um grau muito mais elevado de perfeição do que seria se assim não o fizesse. Nosso mundo é muito generoso e nos dá o que comer em abundância. Basta que usemos nossa inteligência para desfrutarmos disso com maior sabedoria. Aquele coqueiral estava lá, mesmo que ninguém os tivesse plantado. E assim como ele, muitos outros alimentos. Não é raro vermos nas margens de rodovias inúmeras árvores frutíferas, como mangueiras, goiabeiras, etc. Na verdade, nosso alimento era para ser a base de frutas e legumes. Mas infelizmente o ser humano tem o hábito de complicar tudo e por conta disso nosso mundo está insuportável. Um ambiente onde a pressão é contínua por conta das regras, sistemas injustos e uma infinidade de itens mais que na verdade acabaram por tornar um mundo tão maravilhoso em um lugar onde viver é um verdadeiro martírio. Vou contar também outra passagem quando meu tio estourava palito de fósforos. Eu via meu tio Chico riscar o fósforo de um jeito que estourava. Não sei como ele fazia isso, mas eu queria fazer igual e ficava tentando. Mas nunca dava certo. Foi aí que eu invoquei, achando que era o fósforo dele que estourava. E fiquei o atormentando até que acabou por doar a sua caixa para mim. Eram de pontinhas vermelhas e eu fiquei tentando, tentando e nada. Acabei com a caixa de fósforo e não consegui. Assim acabei abandonando a ideia. Como podem perceber, estou a falar de coisas aparentemente tão insignificantes em uma tarefa onde o objetivo se apresenta com tanta importância. Mas a razão disso é evidenciar um fato inquestionável perante uma mente atenta, o fato de que as coisas de extrema importância são em verdade montadas por muitas outras coisas, onde cada uma delas
nem se faz tão perceptível e aparentemente não tem valor. Esse pequeno e insignificante relato pode conter os ingredientes suficientes para montar um conteúdo útil e significante para o nosso enriquecimento geral. Diante da minha incapacidade de produzir o mesmo efeito que meu tio, logo já imaginei que a razão seria os fósforos dele serem diferentes dos meus. E não imaginei que poderia ser minha falta de conhecimento. Veja bem, o efeito que produzimos quando nos comportamos de forma inadequada. E isso sem falar de coisas ainda mais graves, como a maldade. Estando eu tão pouco tempo em um mundo de pessoas maliciosas, já pude sentir o efeito negativo que me levou a imaginar que meu tio havia me enganado. Já mesmo no princípio de minha existência, pude aprender que somos maliciosos e capazes de enganar. E com base nisso, já considerei essa hipótese. Certamente, se eu estivesse em um lugar perfeito, onde não existiam pessoas mal intencionadas, essa hipótese era então desconsiderada. E eu logo já iria direcionar meu raciocínio para o fato real, que seria minha falta de conhecimento. E assim sendo, mais rapidamente aprenderia. Ou seja, ganhava mais tempo para que outras coisas pudessem ser aprendidas. Hoje em dia, posso dizer que a maioria de nosso tempo são desperdiçados por consequência de coisas erradas que nos obrigam a desviar nosso raciocínio, dificultando, retardando a identificação do que seria o certo e o errado. Meu tio errou em não ensinar como eu deveria fazer e se divertir vendo minhas tentativas frustradas. Um lugar perfeito só é possível se todos os itens que o compõem forem também assim. Como podemos agora analisar? Diante de todos, meu tio era uma pessoa bondosa e brincalhona. Mas seu comportamento já o coloca em incompatibilidade com um ambiente perfeito, já que ao invés de facilitar, este dificulta um aprimoramento. Teria que aprender muito ainda para que possa então se tornar apto a viver em um lugar muito avançado. Mas não é somente ele não. Creio que pouquíssimas pessoas nesse planeta estão prontas para tal lugar. Mas graças a Deus, temos todo o tempo do mundo para aprender. Essa lembrança aparentemente não ofereceria conteúdos para comentar, mas mesmo assim posso dizer ainda mais uma coisa. Nunca devemos nos sentir inferiores aos outros quando depararmos com um feito impressionante partindo de alguém. Se não podemos fazer igual, não significa que somos inferiores, e sim com falta de conhecimento sobre aquele detalhe. Uma coisa que se resolve facilmente aprendendo também. Eu, no caso, era muito criança e não tinha ainda condições de aprender naquele momento. Mas com certeza, se não desistisse, aprenderia também mais tarde. E assim são outras coisas mais nas nossas vidas. Se alguém faz uma coisa que não sabemos, é porque ele simplesmente aprendeu primeiro. E da mesma forma, podemos também executar algo impressionante que ele não sabe. Mas, se formos ambos humildes e quisermos aprender um com o outro, assim os dois ficam sabendo as duas coisas, que é muito melhor do que ambos saberem apenas uma por consequência de egoísmo. Eis aí o segredo de uma evolução rápida para todos. Um ensina para o outro e todos sabem muito.
ou ninguém ensina nada por egoísmo, e no geral todos os egoístas não sabem quase nada. Mesmo aquelas coisas que muitos dizem ser necessário ter o dom, estão também acessíveis o conhecimento e as possibilidades para todos. Só que para esse, temos que dedicar na mesma proporção da necessidade exigida para o domínio completo sobre aquilo. Às vezes, pode exigir uma dedicação tanta que somente uma vontade muito grande poderá produzir uma ação a ponto de atingir as condições do pleno domínio. Veja bem, meus amigos, quanta coisa temos para observar e criar razões para aprender, tendo como base apenas um insignificante relato. Poderia ainda mais se estender e montar outras razões, mas creio que já foi o bastante para que possa assimilar a minha pretensão. No lugar que idealizo é assim. Todos compartilham com todos seus conhecimentos e trabalham juntos na produção de suas obras, sem egoísmo e sem precipitações. Como não existem lá as mentiras, todos acreditam em tudo que tem nesse lugar a sua origem. E com isso não geram decepções ou desilusões, e assim vão cultivando aquela energia benigna e automaticamente a tendência é multiplicá-la cada vez mais. E com isso, o lugar vai se tornando ainda mais sublime. Enquanto no imaginar, esse paraíso se fez uma verdade. Aqui, na realidade da vida, eu vou lentamente por entre os acontecimentos, construindo, ainda que às vezes inconsciente, o meu mérito para visitá-lo após um novo despertar. Nesse tempo de infância, ainda não podia compreender o desfecho de uma história que se desenrolava, fazendo evidenciar cada vez mais uma dádiva concebida lentamente e que avançará, quem sabe, até o desfalecer de minha vida. Entre um acontecimento ou outro, vivia eu nesse vale de emoções e já sentindo os primeiros efeitos de minha existência e me tornando em mais um a compor este aglomerado de seres a povoar mais o mundo. Perdoe-me se às vezes as imaginações voam demais, mas só assim eu posso então ao menos rumar para uma missão onde o comportamento normal não apresentaria condições para tal. Mas enquanto o momento não chega, vou aqui falando do meu passado para que saiba então apreciar melhor o que tenho a dizer. Acalme-se, que o caminho, embora seja longo, ele adentra avançando por lugares deslumbrantes. Como já percebeu nessas palavras, eu sempre estava também querendo fazer coisas que os adultos faziam, e nesse dia eu queria vara de pescar e anzol.